Fala meus amigos, começamos mais um Fala Tu podcast, Fala Tu número 16, uma produção aqui da Praia Filmes HD e hoje estou com um convidado aqui especial, senador da república, um dos caras mais fortes da história de todo o Rio Grande do Norte. Em que aspecto, oh, em que aspecto você está falando? De representatividade, força, né? Agora... De resiliência, é de resiliência, de aguentar a porrada e ficar em pé. Na política também tem também. No seu destaque, né? Verdade. Stevenson Valentim. Stevenson, estamos aqui devidamente à distância, claro, né? Pode, de tirar, pode, tirar, máscara, tirar? pode ficar... tirar a máscara, pode ficar. Eles <laughs> deixam tirar a máscara, gente. Todo dentro da segurança, viu? É. Stevenson. Que, hein, eu já tive Covid também. Já teve? Já duas Ele vezes. Tá aqui duas? Uhum. E aí ficou. Rapaz, eu acho que eu tô com sequelas, viu? desequilíbrio, meio que labirintite, esquecimento já tinha, agora já. intensificou, né? Já tinha normal, né? Mas agora, para política, esquecimento é bom. <laughs> para algumas coisas... Exatamente, não para esquecer do povo, Na CPI, mas para esquecer é de algumas bom, tá coisas mesmo? que eu vejo lá dentro do Senado. Sim, sim. Stevenson, muito obrigado aqui pela, pela participação, por aceitar o convite. Eu tive em contato com a sua assessoria em Brasília e falei com o pessoal daqui também... Aí... Foi difícil, você acaba é mais lógico, né? um senador, né? Mas aí cara... conta para as pessoas como é que você conseguiu falar comigo. Diretamente lá no Instagram. Ele procurou o caminho Instagram. mais difícil, gente, Acessoria, assessoria, assessoria. É, eu tinha cinco telefones eu não conseguia falar A Assessoria paga para bloquear. <laughs> Aí eu, aí eu vou para minhas redes sociais, eu vou para minhas redes sociais e digo lá, gente, fala comigo aqui no Instagram, que eu respondo. Eu vou aqui conversar com vejo, você. Eu vejo a galera lá, fala as coisas. Todo que... dia de manhã, quem, as... te, quem te critica, quem te elogia, você. Normalmente você... eu chamo para conversar comigo quem, quem não gosta. Uhum. Eu vejo lá quem está reclamando, quem está falando. Eu vou chamar você para falar comigo. Aí a pessoa não entra, diz: ah, uhum. deve ser alguém que... mentiroso, deve ser um robô. Porque eu faço minhas lives quando eu estou tomando café da manhã, é o horário que eu tenho para falar com as pessoas, eu corro, faço minha atividade. É, é, aí eu abro a live, estou tomando café, e conversando com as pessoas. é o tempo que eu tenho para dizer o que, é que eu estou fazendo, o que, é que eu vou fazer durante o dia, ou mandar uma ideia para as pessoas que querem saber como é que é a vida política. Eu estou dois anos na política, uhum. dá para ter noção de como é que estão tá as coisas, né? Aí as pessoas querem saber uma visão imparcial e verdadeira e sincera de, uma, de, um, de um político. Uhum. E muitas vezes o cara entra para me apurinar, né, meu irmão? Não <laughs> faz nada. <laughs> para tirar. Um... Quer dizer assim, não faz nada, não, não sei nem o que. Não, não sei o quê. Aí eu disse nada. Você pronto. postou um negócio ontem. Que era um cara parecido com Pazuelo. Era Léo Jaime, né? Ah, Dançando. mas veja bem, você viu a postagem, não viu? É, você leu a legenda. Eu disse: equilíbrio e preparo é importantíssimo <laughs> para um bom combate. Só botou isso aí, só galera. Só botei já... isso, só botei isso. <laughs> e botei: e abre e fecha. Aí eu botei isso, aí as pessoas pensam assim: não, ele tá falando do Pazuelo. Aí o bolsonarista danceu o pau em mim, meu irmão. A ah, vergonha, você não tá falando isso. Eu disse, gente, eu citei que era Pazuello. zoeira. É, eu vou eu falar falei não. que era Léo Jaime, não. Eu, não. Disse, eu, eu coloquei uma imagem. É. Sabe o que é? Que é as pessoas já fazem toda uma leitura e começa a descer o aluno. Mas você sabe o que, é que é? Hoje as pessoas estão assim: as pessoas lerem, interpretam e querem interpretar da forma que elas é. entenderem. É a leitura passional é a interpretação passional das coisas. Antigamente existia o, aquele, o analfabeto funcional. Entendeu? Aquele cara que lia mais ou menos, não entendia as coisas. Hoje, as pessoas lê e só entende o que o quer. O que elas querem, né? O que elas querem. As pessoas não vou querem ver. entrar em, em... Não existe diálogo. O que existe é defender a sua própria posição. Eu sou isso até o fim. Para é, você, eu vou... a galera Quer é que assim, eu seja né? sincero, velho? Eu não sei como é que essas pessoas ficam defendendo A e B. Político ainda. Fica defendendo A, ah, defendendo meu presidente, meu, meu outro ex-presidente. Um ladrão, outro mentiroso aí, velho. Eu não sei como é que essas pessoas perdem tempo. Eu disse, eu digo a todo mundo que é amigo meu, rapaz, não entre em confusão por minha culpa, não. Deixa não que me eu defenda, me defenda, não. Deixa que eu me defenda. Você não precisa se indispor por causa de Stilson. Chips. Ah, Stilson não está fazendo nada. Fica calado, cara. Ah, Stilson não presta, não está isso, Stilson aquilo. Gente, não entre em disposição com família, com amigo, com nada, por conta que não vai valer a pena. Eu ainda me preocupo com vocês, eu ainda me preocupo com você, eu ainda me preocupo com o cidadão, eu me preocupo com todo mundo, eu me preocupo com o dinheiro público. E o cara que está lá anos e anos. Sabe, tu acha que ele está ligando? Porque você estão ah, discutindo? Não. tá nem aí. Ele está discutindo, é o orçamento que vai para ele, para ele rachar com ali, ó, 30%, 40%, quanto é que eu vou levar? A verdade é essa, pô. Tu acha que ele está pre preocupado? Aí chega na eleição, ele pega o dinheiro que ele arrecadou, os oito anos de Senado, os quatro anos de deputado, compra o voto. E tu fica besta, falando, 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 falando. É, pois é. Galera, esse nosso bate-papo aqui com o senador Stevenson no, pa no Fala Tu podcast. É também graças à Premium Express Conveniência, ah, tô tomando nossa, água de coco, nossa parceira, Stevenson está tomando água de coco, já já vai tomar uma, viu? Ó, <laughs> o primeiro a fazer Stevenson a tomar uma Vitolira. Não, mas... eu não estou acreditando que eu vou beber. É, é show, vai. Vamos C ver. Sexta-feira. Gente, vou fazer o seguinte, <risos> <risos> é sextou, né? É. É verdade. Sextou, papai. <laughs> é verdade, sextou. O vou cara que pegou puxo. todo mundo... Mas você pega na lei seca, será? Não. Não, não. não cometo, tá com a é, aqui, tá é, Pois é, eu não comentei. Nenhum, nenhum dos meus bebe. Ah, não bebe não, pois, Desde pô. quando começaram a andar comigo? Porque eu disse: se fizer merda, tá demitido. Se fizer merda, já era. Bateu na mulher, gritou com o filho, fez alguma coisa. Se eu sonhar, tá fora. É isso aí. É, tem, tem que, tem que dar andar jeito, na linha, filho. velho. Tem que andar na linha. Para andar comigo, tem que andar na linha. Por quê? Porque eu sou muito cobrado. só você sabe, você já. Uhum. Você não me conhece não é de hoje, né, Vitor? Você não me conhece não é de hoje. Você é muito novo. Mas desde quando você começou a trabalhar na imprensa, você já estava ali na trajetória de PM, na trajetória é. de capitão, de tenente, e via o quanto a gente era cobrado. Quando você disse, ah, é forte, aí eu disse assim: resiliência, de aguentar porrada, de aguentar perseguição, de aguentar as pessoas que não acompanham, que, que, que não sabe o que está acontecendo, ficar criticando só por falar. Uhum. É chato isso. Mas é do, do ofício, Faz né? Faz parte, né? De Agora, ser pessoa pública. Distribuição, é, me explica uma coisa aqui: teu nome é é Ian. É a n É a Como é que pronuncia? Cadê o papel e um lápis para escrever? <laughs> é, não, eu ouvi aqui, é, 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 mas é, é hein? Alguém, alguém A-N. É A-N. Alguém já te chamou assim? Tua mãe te chamou, te chamou assim? Não, minha mãe me chama de Ianzinho. <laughs> minha mãe é, fala Ianzinho. se fosse Ian, então. Ian. É. A, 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 muita gente, por não saber pronunciar, eu sofria muito bullying na escola, porque quando vinha chamada, antigamente era chamada, a professora fazia chamada, né? Eu tinha lá meus sete, oito anos. Então ela vinha pela ordem alfabética falando, é Alexandre, Adriano. Uhum. Aí, a, a, aí vinha pelo, pelo alfabeto os nomes normais, né? E quando uhum. chegava no meio, ela colava a placa, né? Ela, e ela ficava... E, e, e eu já sabia que era o meu nome. Eu, eu levantava a mãozinha, muito maguinho. Aí, Ean. Ela disse, como? Ean. Ean? Ean Stevenson, Valentim e Mendes. E que, nome, e que nome? De onde saiu é esse É um anagrama nome? do nome da minha irmã. Aquela minha irmã que pegou auxílio emergencial, o nome dela é Anne. <risos> <risos> O nome dela é Anne. Pessoal, por isso que eu estou brigado com ela. Pelo contrário. Pelo ah. contrário. Ali é, é love, porque a minha família é assim, a gente. É, não briga. É, é, é na mas mesmo, é, é minha família. Sei, Só quem pode falar mal é, sou eu. Ah, então. E Steve, o Stevenson também nunca teve me falado de algum outro estilo. Então, o Anne, A-N-N-E. Hum. Aí ela é a primeira irmã, a mais velha. Eu sou o mais novo. Aí o meu pai pegou, jogou o E, pra, pra, fez um anagrama, chama ah, na sim. matemática. Ficou Ean. n e o Stevens é essa sopa de, de, de consoantes que é difícil. <laughs> e quando eu fui para PM, o meu nome de guerra era Valentim. Sim, Mais simples, né? Mais comum. Tá vendo? Não pode ser simples e comum. <laughs> Por que, que tem que ser complicado? Para o vagabundo memorizar. <laughs> para não chegar na corrigedoria dizer, foi Valentim. Sim. É mesmo. Ele ia dizer, foi. Foi, foi o Stevens. Ele Steve's. não sabe, porque é, não é comum muita consoante hum. na nossa linguagem, mais vogais. É assim, com, porque não, não tem as vogais, é S-T-Y-V-A-N-S-O-N, Stevenson. Então, quando o pessoal chegava na corredoria para me denunciar que eu dava uma tapas lá nos vagabundos, eles diziam assim, foi um cara <laughs> bem alto, bem forte, viatura número tal, mas não sabia dizer o nome. É, boa, boa estratégia, você sempre... <laughs> na farda. Inteligente. Aí, Stevenson, você... É, é... Eu não aconselho nenhum policial a fazer isso. <laughs> agora, agora agora é mais tranquilo mas, mas você sabe por que eu digo agora porque eu passei por tudo é, você não vale já... a pena sabe por quê? sentei a mão quebrei perna de vagabundo que fiz fiz um monte de coisa que não mudou nada só veio mudar vida quando eu fui lá para aquela escola quando eu fui para aquela escola eu vi caramba como eu perdi tempo uhum. como eu perdi tempo poderia ter feito na raiz do, do problema mas ali, a gente né? é novo né a gente precisa errar precisa passar por um monte de coisas que, que a gente vai aprendendo com o tempo e eu consegui aprender eu acho eu acho eu tô achando bacana essa entrevista que eu tô bem à vontade que primeiro que você é um irmão, um irmão, né, cara? Treinou é. comigo já, mesma academia. Só não fiquei, só não fiquei, né? Pois é, é velho, né? você, não, você não tá fazendo a dieta certa, né? É, complicado, complicado. Então, então eu, o, o fato é, você disse, agora que você está dizendo isso. Pois é, agora que eu digo que não vale a pena. Como eu digo para você, um monte de coisa que eu fiz que não valeu a pena. Eu poderia sair aqui numerando. Capitão, o que você já fez que você poderia aconselhar os jovens hoje? Era que eu dava palestra. Era que eu dava palestra. Por mais que eu tenha tido uma educação muito rígida, Dona Edilma lá em cima de mim, marcando em cima, eu tenho cicatriz que já denuncia, né? As minhas cicatrizes no meu corpo todinho, os ossos quebrados que eu tenho pelo corpo, já denuncia tudo isso. Então eu não era aquela criança que ficava jogando videogame, Atari. Eu era. Tu era? Tá vendo? Porque ficou pequenininho. Eu estava pendurado na árvore, eu tava amarrando minha irmã mais velha no pé de bananeira, brincando de, de, ban de, ba de polícia ladrão. Eu sempre era o polícia. Aí, e como eu não tinha um irmão masculino, aí tinha uma irmã mais próxima. Stayline o nome dela. Saca o nome aí, Stayline. Stay aí eu pegava a Stayline, <laughs> que tinha, <laughs> que é, tinha ali né? quatro anos mais velha do que eu, a gente ia brincar. É. Ela dizia: Pronto, eu sou o polícia, te prendi. Aí não tinha as algemas? Sim, sim. Só que eu chamava ela no pé de uma bananeira, no pé do jamba, e deixava lá o dia todinho. Porra. E amarrava a boca ainda, viu? Mas ela retribuía. Malvado, também. Viu, eu tenho uma cicatriz aqui, ó. E sim, foi ela é que. Foi. foi o que? Foi, um, foi uma telha? Não, ela me amarrou, empurrou e eu bati aqui na, a cabeça na quina. Nossa, eu passei cara. muito tempo, Vitor, pouca gente sabe disso. Eu passei muito tempo da minha infância fazendo muito exame da, da, do, da, da cabeça, porque eu, com essa queda aqui que você vê, ó, sim, que sim. também foi a minha irmã. Puta, mas essa sua irmã te adora. Foi, né? a minha irmã é uma frecha. Ela passou sabão no piso, chovia, estava chovendo. Ela jogou sabão em pó, fez espuma e ficava deslizando, eu e ela. Só que eu, fi, eu deslizei, fiquei em pé para tirar o sabão. Aí ela vai de novo, aí quando empurrou, eu com o roxo no chão. Aí estava me puxando. Hum, eu, ba, eu bati, desmaiei, eu tinha meus sete anos de idade. Mas na nossa época ainda tinha essas brincadeiras. Hoje em dia, a galera é só no... O senhor ainda é um pouquinho mais velho que eu. Né? É, eu tenho 44, é, né? na, 77. De, é, 10 anos a mais. Dez anos. Mas você ainda pegou essas brincadeiras. Foi, não, né? ainda brinquei de pião, ainda subi... Mas aí na minha época já era ali o Super Nintendo, o Atari, aí, meu amigo. Aí você brinquedo de rir. Aí né, começou então, a. Coisa, isso era coisa de gente bacana, Não, véio. não, era, era. Pagava. Quando tava saindo de linha era que eu comprava. Hum. <laughs> quando tava chegando o Super Nintendo, aí eu ainda tinha o, o anterior. Igual hoje o celular, né? O iPhone, é. quando lança o iPhone, você tá sempre com um iPhone atrás. É. <laughs> é assim também? É. Eu sou assim. Mas é. aí eu tenho dois irmãos mais velhos, e aí eles brincavam, mais com a idade dele era mais próxima, aí eu... Já sou cinco anos depois, aí eu não brincava tanto com eles. Eu brincava mais sozinho em casa mesmo, videogame e tal, não sei o quê. Por isso que eu fiquei meio pombão. Normal. Eu não sabia, eu, eu não considerava você pombão, não. Eu achava que você tinha te matado no ninho, é. soltado pipa no ventilador, não, mas não, não, não tanto. Só biloca no, no tapete. <laughs> Mas aí, acho que até fez outras coisas, né? Mas não podia, que tava sozinho, não dava para trocar. <laughs> não, isso, aí, isso aí não teve, não. Teve, não, né? Ah, isso aí não teve, não. Tá bom. agora gente vai acreditar. <laughs> vou tomar não. energético, eu vou já treinar para ficar. É, fica à vontade, tem energético aí, tem Doritos, que você vai queimar o estúdio, né? Você falou? Tem... Não, você me ofereceu o Doritos. Hoje, hoje eu deveria ter feito coisas, pedido coisas fitness lá na, na Premium. Pois rapaz, é. Para o nosso. Nosso entrevistado que é fitness, né? Você tem curiosidade de ler os rótulos de não, tudo? Não, eu tomo essa eu tenho, ver... eu tenho curiosidade, eu tenho curiosidade sim. Aqui tem a vitamina B12, que é a cobalamina, para quem não sabe, e para quem tem problema de ractismo ou deficiência para engordar, a cobalamina serve para abrir apetite. Sim. É um grande acelerador de enzimas proteicas. Então eu tomava como, como antes de treino. Agora está aqui a composição de 2,4 miligramas entre, de cada 100, né? A proporção. Alto sódio disso aqui, viu? Retém líquido. É. Puta que Vai parede. perder a vascularidade todinha. Agora, se você é muito interessado por essa área, né? Da atividade física. Gosto, você gosta... Sempre fiz. Mas você era mago que só bexiga, né? Era. Era magrinha. Era mago e aí. Minha, tu, você já tem foto minha do passado aí? Rapaz, não, eu, eu não consegui arrumar suas fotos hoje aqui. Mas você era você era magro, tinha, jogava... até que Até que idade? Assim, você era... Então, quando eu cheguei aqui em Natal, com 13 anos, em 1991, eu já tinha 13 anos, eu tinha 1,84m, 1,85m. Então, logo me pegaram para jogar voleibol é, eu Não sabia jogar porra nenhuma, eu fui jogar vôlei. E o que me agradou no voleibol foi que me deram uma bolsa de estudo. E durante essa bolsa de estudo, meu pai mandava dinheiro para pagar a escola. Aí eu só negava a informação que eu tinha a bolsa e ficava com dinheiro para mim. Mas rapaz. Só Deus. que deu merda isso depois. Ah, tá. Depois de um tempo, meu pai descobriu, viu aqui, pediu o dinheiro de volta. Eu tinha, e eu não tinha gastado, feito besta. Eu guardava. Tava juntando. Juntava, né? Pensava em, quando tivesse mais velho, fazer algum investimento melhor do que gastar com, com 13 anos. Com mais? E, é, não, mas eu, eu aprendi a cozinhar. Uma coisa boa de eu ter morado só, de ter vindo morar só em Natal com 13 anos, acho que. Ah, foi só que você morou? Foi, passei um tempo, depois minha irmã Estelaine, aqui me, me deu a leiroada <laughs> na testa aqui, <laughs> veio morar comigo também, mas não parava em casa, trabalhava, sempre trabalhou muito cedo ela, uhum. e eu passava muito tempo ali morando na rua das Orquídeas, 737 Mirassol. Eu morei ali bom tempo, até minha mãe vir para Natal. Então eu era aquele magro, desengonçado, mas grande, envergadura boa, voleibol, bolsa de estudo, comecei a me destacar claro, no esporte, claro, o, o, o estudei primeiro o Flávio Cardoso, depois Hipócrates. Aí... Carro Cardoso não, não existe mais, né? Não, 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 não existia, não. O que eu estudei também SIC também não existe mais. Maculado Conceição. É só FASEX agora. Pois é. Se assim, aí foi jogando vôlei lá tal, magrela ainda. E aí. Então, aí. Com 18 anos, quando eu chorei no Gerns que o Germes era bem competitivo, era seleção, massa. era massa, né? Hoje em dia acabou, acabou. Hoje em dia ninguém quer mais fazer esporte. É. Era uma competição de grande. Hoje, era tic, hoje é TikTok só que a galera quer fazer. Só quer fazer TikTok. Pois é, cara. Eu lembro que o Palazzo Esportes lotava e a gente sempre ia para a final e era uma disputa muito, mas muito mesmo. Não era a disputa que a gente vê política hoje, não. Não tinha violência, mas tinha xingamento, tinha bullying. Era de espigão, faro de virar tripa. <laughs> eu tinha tanto apelido, tanto apelido, que eu disse assim, Guarapá. meu Deus do céu, falta mais alguma coisa para mim? Que eu era muito magro, muito alto e usava um óculos... Tempo meu. Não, mas era pior. Era um largão mesmo. E quando eu ia jogar, eu tirava o óculos e não via nada. Eu via só o vulto da bola e não conseguia acertar. Eu não sei se tem alguém contemporâneo assistindo que jogou voleibol comigo, mas eu lembro de vários que jogaram. Então, depois que eu quebrei o pé em, de, em 2008, quebrei o, o tornozelo jogando no, em ponta negra, do lado da barraca da Raimunda, tinha a barraca da Raimunda, pegou ainda? Não, não. Antigamente tinha umas barracas... Peguei de... essa Raimunda não. Ah, uma barraca azul que tinha. Não. Pegou a Raimunda não, né? <risos> pegou, <risos> entendi, pegou outras, a Raimunda não. Então, depois que eu quebrei, aí eu voltei a me dedicar a estudos e, voltei, e passei para outro esporte. Foi pra musculação. Aí foi aí que começou a desenvolver musculatura, desenvolver musculatura. Naturalmente. Claro. <laughs> vou bem mentir que planta. Só... <laughs> claro. Tomou umas vou... novinhas aí, né? Eu não aconselho ninguém <laughs> a fazer. Eu não mas aconselho na, mas ninguém na, a fazer. Na, nessa época aí, só era um. Era assim, a galera não. Hoje as pessoas parece que é, procuram instrução. De, é, de médico hoje, de... hoje já tem o método e, e tronco, né? Toma do, do, do cavalo. Ah, o ah, um Stroll não sei o quê. ADE. ADE, que é a... a não, eu vou dizer qual era o nosso ponto de encontro. Tinham duas Amadeus aqui, propaganda. <laughs> acho que nem existe mais Amadeus, né? Amadeus ali do lado do Midway. Tem o um Midway aqui, aí tem o um Amadeus aqui na Bernardo Vieira, de esquina. Então, ali perto da academia, que tem de primeiro andar de São Antônio, aquele o rapazinho até o chutou que puxava a perna. Era um bombadão <laughs> assim que puxava uma perna. Acho que foi em, em aplicação errada, que a perna ficou magrinha. Aí... Eu não esqueço nunca a cor do Durateston, é a cor de um real. Durateston... Era, era era era... Assim. Não, eu nunca tomei, não. Percebe-se, então, né? <laughs> então era uma fila, muitas vezes, para ir para lá, né? A gente jovem, novo e aconselhado por, por, pelos mais velhos. Então o que é que eu faço hoje? Eu estou dizendo. O que é que o Stevenson diz para o juventude dizer hoje? Não faça. Não faça. Por quê? Porque eu tive ginecomastia. Poucas pessoas peito, sabem o que, né? que é. Pois é, cirurgiei. É, é, dá até para mostrar aqui como é que ficou a cirurgia do peito. peito do Stevenson aqui, galera, <laughs> para todo mundo. Besteira, isso é normal, pô. Eu até parece que eu não vou para a praia, até parece que eu não vou para piscina. É umas besteiras, umas frescuras. É só a zoação. Né? <laughs> Hã? Ah? Só a zoação. Ah, não, mas tem gente que vai ver e vai dizer, ah, você mostra peito. Mami. mamilo. Cara, é uma sociedade... Se fosse uma mulher também não teria problema. Cara, eu, eu tô preocupado com a sociedade você falando isso. Eu fico preocupado. Sabe por que eu fico preocupado? Porque hoje a gente consegue viver dentro dessa prisão que é a opinião e de é o... um, de outro, de outro. Ninguém mais. Cara, se cada um se respeitar e fizer o seu e não ofender ninguém, se você não ofender o seu espaço, a sua dignidade, a sua honra, se você não fizer isso. Eu estou contando coisas aqui, gente, que eu nunca escondi para ninguém. Se você perguntar é, eu da falei vida. Pra, eu falei disso porque eu já conversei outra vez com o senhor. O senhor nunca teve problema em, em dizer. tomei. E é errado. Não. não... Aconselho você a tomar? Eu disse, não, que vai dar merda. Porque primeiro, primeiro, você tem que saber todos os efeitos colaterais. Hoje eu, eu leio tudo. Hoje eu sei o que é que o sódio faz no meu organismo. Hoje, ah, mas você não sabia antes? Quem é a criança, é. o jovem de 3, 14 anos que sabe? Entendeu? Qual é a criança que sabe a, o malefício da maconha? Para ficar não. defendendo hoje. Qual é o jovem? Hoje se tem neurocientista em São Paulo que diz que é errado. O fumo. Ah, não, mas a gente está falando aqui da medicação, do remédio. É outra coisa. Eu estou falando da droga mesmo, em si. Do crack, da cocaína, do anabolizante. Da substância como essa tomada de forma. Indiscriminada. Indi... Né? Não, de forma assim que, que a pessoa tem que beber para se arriar, porra. Eu trabalhei quatro anos na, com, com lei seca. Eu trabalhei quatro anos na lei seca, Vitor, e eu vou dizer uma coisa para você. Parece que se não, se não cair. Se não beber para ficar naquele estágio totalmente de apagão. Outro copo é de água de coco também? Não, eu estou no Red Bullzinho. É porque o bicho está dando, tá dando aquele, aquele refluxo. Está dando refluxo. Então, o que é que eu falo, que é que falo para as pessoas? Eu estou tentando ser aberto aqui, como eu sempre fui. Honesto, sincero. O que você for dizer assim? Ah, não tomei. Gente, o cara que aplicou em mim, sabe? é um bicho mentiroso. Eu aplicava na bundinha dele. <laughs> na bundinha era, era na bundinha. <laughs> Não era no braço, não? Era, Antigamente era... também era no braço. Aí, <laughs> chegou, aí, aí depois mudou as regras, foi pra bunda, e daqui a pouco. <laughs> então, pra que mentir, pô? Pior é você chegar pra, pra uma pessoa e dizer que é mentira e ela descobrir depois e você ficar com a cara de Amélia, desmoralizado. Então era muito É mesmo melhor que... ficar vermelho de raiva agora do é. que? Amarelo de vergonha. É. Então, era muito que você tomava mesmo? Tive um ponto que teve esse problema do, da ginecomastia, fígado também? Não, fígado não. Você teve não, o, fígado não. o netinho lá, o cantor, né, que quase morreu né, por causa oh. desse problema de... Pois de, é, de, tá vendo de... como eu não aconselho ninguém? É. E tinha um amigo meu, netinho, não sei se ele tá assistindo. É. Netinho, né? Tinha um negão que jogava vôlei também, que era irmão de Alan, no Salesiano. Uhum. Ah, pai, tu demais aquele homem. Uhum. Aí tá com as consequências também. Teve vários amigos que tiveram problemas seríssimos. O meu foi só a ginecomastia. Fiz uma cirurgia. Tirei praticamente aí um tecido adiposo aí do peito, grande assim. É, é, ficou o, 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 uma deformidade, hoje foi preenchido com a, com a musculatura que voltei a treinar. E hoje toma, capitão. Para quê? Hoje, você hoje, procura... hoje eu procuro com alimentação, com uhum. um descanso. Aí eu... a gente sabe até a quantidade de carboidrato que precisa comer para ganhar certo quilo. Preciso, eu sei a quantidade de proteína que eu preciso comer para aumentar a certa massa muscular. Ah, tu, já, tu já foi maior, eu lembro. Na um, polícia a, era. A, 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 né? Na época tudo tu Eu não posso ser maior o agora? O cara que o cara tá fino, aí o bicho vai me dar um, me um bufete não, não, vou não, não estou fino. <laughs> <laughs> eu era maior porque até a profissão exigia. É. Então eu fazia muita atividade e era mais intenso. Então eu tinha mais tempo, eu, eu praticamente vivia para estudar direito penal, código penal, processo penal, código de trânsito e academia. Então eram as hum. coisas que eu me restringia. As coisas que eu ficava ali fazendo. Hoje não, hoje, com, com, estando na política, primeiro que eu nem posso porque nem entro mais na roupa. <laughs> não tem terno, né? O não cara, tem, é que é feito, é, muitas forte. vezes é feito pelo, pelo pelo tamanho da pessoa, então não posso nem ganhar e nem perder. Eu tenho que ficar mantendo. Mantendo. Por quê? Porque eu já comprei aqueles armas, ah, vou comprar mais outros, não. Eu vou passar os oito anos com o que eu comprei. Ficar comprando, por mais. Não é, ah, capitão, porque é caro? Porque é desnecessário. Desnecessário, assim. Eu não tenho que ficar toda hora comprando terno Interno de cores novo. diferentes. E esses ternos são caros pra caramba. Pois é, então eu fico preocupado com, a, com, a, com a, em perder a roupa. Ah, quando acabar, capitão, e aí, como é que vai ser? Mas eu tô me sentindo bem com o corpo que eu tô. Aí tu treina quantas vezes? Tá fazendo todo dia, tem que treinar? como é que tá Eu acordo de 6 horas de manhã, faço 40 minutos de aéreo. Dieta do Stevenson. É, 40 Prestação. minutos de aéreo. O aéreo meu não corro mais por causa do impacto. Por mais que você use um tênis confortável, um tênis que, que dê segurança, com pisada conforme o seu pé pode ser pronado ou não então que tem gente que pisa para dentro ou para fora tem que ter se cuidado também quando for fazer atividade física então eu faço minha caminhada oito minutos de 40 minutos a uma hora abdominal de manhã faço tudo que tem que fazer durante o dia uh, uh, falo com as atividades políticas as atividades parlamentares, todas as atividades e quando chega de noite aí eu vou para academia fazer a parte Muscular. Sim, sim. Então sim. são 40 minutos aí que eu faço. Ó, oh, falou aqui, o William, o William Germano falou que era Jerônimo, o que puxava de uma perna. Ó, oh, conhece, é, hein? É, é o Jerônimo. Ele treinou lá, foi? Você é, treinou de... lá, meu velho? Já já li. ele vai. Você treinou restante. lá, você lembra que o puxador é com a corrente de moto. Acaba <laughs> tendo que fazer força 10 vezes. O cara tem que ser um cavalo pra treinar lá. Cara. Ele tem que fazer força, é de... uma corrente de moto, uma catraca pra pux... puxador aqui. E a gente fazia esse exercício pra trás ainda. A gente não sabia que que dava problema Zé eu fazia também quando eu, no, nos tempos meus tempos áureos né eu supino fazia declinado assim, que é. diz que não pode mais fazer que dá problema de, de AVC derrame da estenodinina né? pessoal ah. hoje antigamente a gente fazia supino declinado com carga máxima aí Stevenson como é que <laughs> é, você na polícia me fala como é que foi que você entrou lá para pra hum. operação. Beleza. Então, você, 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 você quer que eu, que eu conte uma, uma, uma história bem Inclusive, interessante? Inclusive, já, já fui pego na lei seca por, pela equipe dos times E quando eu cheguei lá para pegar minha carteira, falaram bem alto Vitor Lira uh, repórter. Eita, danado. Isso aí, aí era uma ordem. Aí eu, aí eu porque a vergonha tem que ser completa. Aí eu <laughs> peguei lá minha carteira. A punição tem que ser completa, desculpa, gente. Porque. Errei, né, bebinho Mas senti, depois senti daí no não errou mais. É, pois então, é. Então, faça igual a mim, Aconselha? Não, de forma alguma. Eu tava dizendo, eu justamente no, eu tava. tava... Desculpa interromper, No outro dia eu fui fazer a matéria, uma matéria no Detran, bicho. Uma matéria e. E tava lá minha carteira lá, ó. puta merda, eu liguei. Me no outro dia você fazer uma matéria. Sobre um assunto que você caiu. Mas é, é, é a lei seca, Vitor, a lei seca. Eu vou dizer uma coisa para você e para todo mundo. É, é, era algo que era cultural, é algo que é cultural, o álcool. As músicas fazem referência a isso. É. A sociedade faz apologia ao uso do álcool. O jovem é. já acorda, já já, já já muito cedo, começa a beber junto com os Mas pais. Eu vou começar a beber agora. Bom, se você não dirigir, velho, não, vou lá, um não agredir a mulher, não fazer nada. Uber, Prime Express, Shopping. E se, você e se você não ficar também chato, aquele bebo chato, não, não, bebo não. touch screen, que fica toda hora tocando na pessoa. Não, não. <laughs> então, deixa eu lhe contar, desde quando eu comecei. Eu posso contar a origem? Fique, fique à vontade, Tim. Era um o um ano de 2002. Eu já vinha de três vestibulares para medicina, não tinha conseguido. Que bicho burro da porra, era medicina, o FRN, viu, gente? Não tinha um NP na época, não. Nada contra. Então eu já vinha de três estibulares, minha mãe ali sustentando, meu pai sustentando, e tudo que eu queria comprar, se quisesse comprar uma roupa, quisesse sair, quisesse qualquer coisa, tinha que ter ali o dinheiro que já tinha acabado a boquinha do, do, da mensalidade da bolsa, né? Meu uhum. pai tinha descoberto, tomado o dinheiro de volta, levei um cacete bom para aprender. <laughs> só aprende assim, né? Aprende porque porque eu menti, viu? Se eu não tivesse mentido, ele teria deixado. Não, fique lá com o dinheiro e na bolsa. O fato de eu ter omitido para ele. Eu não menti, não. Eu omiti. Porque na hora que ele perguntou, eu disse: está aqui o dinheiro. Gastei tanto, mas foi com, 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 com um tênis que eu comprei para jogar, não sei nem o quê. Esqueço nunca dessa fase. Então, em 2002, depois de um vestibular que todos meus amigos que estudavam comigo, que tinha um grupo de estudo, era André Gordo, Gentil, hoje são todos médicos, Raquel, que é enfermeira, Aline, que é fisioterapeuta, eu morava todo mundo em Mirassol. E todo mundo ia lá para casa porque eu tinha um quadro branco e a gente ficava a tarde todinha nas cadeiras sentando. Cada um dava uma aula de química, resolvia um problema, resolvia a matemática, literatura. Então a gente passava a tarde todinha estudando ali. Os quatro já, já tinha passado por um, por um período de estudo bem avançado. Aí o que acontece? Todo mundo passa e eu fico para trás, né? Aí eu fiquei meio pirado. ficou Triste pra caramba, Bata. assim, toda a galera passa, só você não, né? Porra, você acha que você não é capaz, então as pessoas que pa não passaram no Enem, que não, não alcançaram ainda o que quer, o que você não conseguiu ainda, paciência, viu? Paciência que nem sempre o que a gente, nem sempre esse livre-arbítrio, que o que a gente quer é o que Deus está planejando pra gente. Como foi que eu entrei na PM? Em 2002, eu passei em frente à academia de polícia e vi uma placa, assim, uma faixa. É, concurso para oficial da PM. Não sabia o que o oficial fazia, não sabia nada. Porra, concurso, estava tentando tudo, se eu vou fazer? Entrei na academia de polícia, fiquei na fila, peguei um formulário. É, não esqueço nunca o grito que eu levei do sub chateaubrian sub -Chateaubriand era da academia de polícia, eu coloquei o pé na parede, eu, fui, eu fiquei em pé, aquele visto que a gente tem de, uhum. de preencher as coisas, botar o pé aqui fazer assim, sim, sim. preenchendo o, o, o formulário. Só que eu botei o pé na parede. Rapaz, eu levei umas meia hora de mijada. Se ele tivesse dado uma, uma rasteira, né? Não, ele era desse tamanhozinho. De aí, aí eu me enquadrei todinho e tal. Não tinha perfil, velho. Nunca tive perfil para militar. tanto que com 18 anos, a minha mãe mandou me alistar lá em montanhas para eu ser dispensado. dispensado é? a minha mãe era mafiosa. Não vai, não. <laughs> minha mãe que me protegia, né? É. Mafiosa, não. Não vai, não. Pra, pra, pra... Falei, ah, não vai levar grito de ninguém, não. Fiz o concurso escondido, pouca gente sabe disso, eu fiz o concurso escondido dos do, do meus pais. Quando meu pai descobriu, eles moravam no Acre ainda, foi interessante isso. Que veio meu pai e minha mãe, chegou de surpresa lá em Mirassol. E meu pai ele tem um perfil assim, estímulo mais, mais, mais duro, é um sou mais, é mais rígido. Mais, mais bruto ainda. Que mais rígido, rígido né? é, ele não ri, é mesmo? ele não fala que ama, ele não, gola, ele não passa a mão na cabeça, tudo dele é muito... É, é, é muito rígido na cobrança, uhum. para dar tudo muito certo. Frases que eu aprendi para a minha vida, eu aprendi com ele. Trabalho mal feito faz duas vezes. Ou se concentra para fazer uma vez, ou vai fazer várias, se você não se concentrar. Uhum. Então, ele sentou e disse, olha, abriu lá um diário oficial, não sabia nem que ele lia o diário oficial do Estado, o homem lê tudo. Abriu lá e disse, o que é isso aqui? Apontou, o que é isso aqui? <laughs> Aí eu olhei meu nome né. E disse, eita porra, desculpa. Fudeu. Se você é louco... Eu não paguei, aí descascou, né? Eu não paguei estudo para você, porque eu estudava em colégio de padre no Acre. Depois que eu, que eu vim para cá, que eu fui jogar vôlei, que eu saí. Porque eu, a princípio eu ia para Salesiano ou Marista, que eu vinha de colégio de padre. Eu não paguei estudo para você, para isso. Você ficava no meio da pois rua, é, Pois não batendo gente... em bandido, não. <laughs> Se fosse batendo em bandido, minha mãe disse logo, vai morrer. Minha mãe começava a chorar, disse, vai morrer, ah. saia disso. Pouca <laughs> gente sabe disso, que... Para eu ficar na polícia, eu tive até mesmo que contrariar a vontade do meu pai e da minha mãe. E eu tinha meu plano de saúde pago pelo meu pai. Eu tinha algumas regalias e privilégios que eles me mantinham para estudar. Que no minuto que eu entrei na academia, que eu desobedeci eu disse: "Não, mãe, eu vou, eu quero, eu quero, eu quero seguir isso aqui. Eu quero ver o que é que vai dar." E, e logo quando eu entrei, ele, foi, ele a ordem foi cortar tudo. Eu vivia na época com um salário de aluno oficial de 270 reais. Uhum. Em 2003, quando eu entrei na PM. 270, reais, Ups, 270? 270 na época. Hoje não sei quanto é, mas na época foram os três anos, aumentando assim cor coisa de 20 O poder de compra pura. também era bem maior. Né? Dava pra fazer é, mas não era muita mais. coisa não, viu, Luiz? Eu só consegui economizar porque eu ficava preso muito tempo no quartel, né? Uhum. <laughs> eu carro de LC, eu ficava de LC muito tempo. Então pouca gente sabe desses detalhes. Pouca gente sabe do detalhe que eu era aquele adolescente que morria de medo de bandido, pô. E yeah. é uma vez entrou um vagabundo lá na casa do vizinho da frente, lá em Mirassol, aí pegaram o vagabundo e sarrafo nele, né? lixando, uhum. e eu na janela aqui, ó. com medo dele ver minha cara e depois vir lá, ah. tirar satisfação comigo, eu com 17, 18 anos, 16 anos, com medo de bandido, não podia ver um barulho dentro de casa aqui. Você acredita que eu fui parar na PM, fiz o curso de 3 anos e seis meses, Fui para a unidade chamada 9 Batalhão, segunda Companhia, que você conhece, Zona Oeste Natal, uhum. mas só que era Natal todo. Era todas as áreas de policiamento, a Grande Natal, era o 9 Batalhão que comandava. Amigo, para perder meio de bandido foi rápido, viu? Hoje fica cara a cara, com arma, com tudo, não sinto mais porque... Não, a porque... necessidade, né? Necessidade... Você, você faz aquilo repetidamente, não, você fica repetidamente fazendo a mesma coisa, repetidamente. É igual gente que tem medo de sangue, vai fazer medicina. Você repete várias vezes cirurgias, várias vezes aquele atendimento médico, você perde aquele, eu não sei mais nem o cheiro. Uhum. Você tá ali dentro do ITEP, eu vi, eu vi a cara legista pegar aqui, ó, <laughs> mexer no cara morto, tudinho, sem máscara, sem nada, pô, quando eu estava na PM. Por quê? Porque já, já é tão rotina. É, e... pra mim também na, na noite, quando eu estou trabalhando, fazendo matéria de polícia, tá lá, o morto lá, a gente chega antes do ITEP, né? E aí a gente entreve entrevista a mãe do cara o cara aqui morto a gente entrevista a mãe do cara isso né? e aí até é até uma digamos assim cobrança né para que você pegue capta a emoção do momento mas é uma situação muito difícil constrangedora né você ter que incomodar a pessoa naquele momento ali mas é. fazer o que é da profissão né então e, e o público também gosta de assistir isso infelizmente pois é <laughs> E aí, eu também vejo lá. O... Esse mesmo e eu não porra, tenho mais esse, esse... essa sensibilidade. É, né eu... Aquilo que você tinha anterior. Não tenho também. Aquilo que você tinha de repulso, tinha de raiva, aquilo tudo. Por exemplo, ocorrências em que eu ainda permaneço, com 16 anos de polícia, que eu não controlava a raiva. Porque a gente é humano, pô. Porque a policial, quer dizer que eu sou policial fardado eu vou tirar a parte de ter raiva, de ter afeto, de ter amor, de ter ódio. Não tira. Você controla as coisas. Então você controla. Então, crime contra idoso, crime contra criança. Velho, Teve um cara que, que estuprou uma, uma idosa, esqueço nunca, lá no Planalto. Porra, esse cara só não apanhou mais porque a gente não tinha mais força para dar nele. Por quê? Porque é, é, é repudiante. Acho que, que ele, ele, é tão, ele é tão hediondo esse crimes de estupro, ele é tão hediondo o crime contra a criança, Outro o adolescente, idoso, né? um, um, vulnerável, um vulnerável, que nem os vagabundos aceitam. Chega quando chega é no presídio, leva a cacete. Leva Vira a pau. Vira a menina. Vira tudo que não presta. Então, <laughs> em 2005 eu fui para a rua. Aí eu passei um bom tempo no nono batalhão, segunda companhia. Quando aprendi a ser polícia de verdade, pouca gente sabe disso. Mas eu passei um bom tempo. Felipe Camarão, Guarapes, ali, Mosquito, Rabo da Cachorra, aquele, aquele, aquele espaço todinho, ali, é, com, com os vagabundos mais temidos da, do momento, do pedaço. Que era Taiguara, era Boca de Foveiro, Marcelo Catombo, eram essas porcarias tudinho que trocavam tiro com a gente. Aí depois de 2009, aí o coronel Ricardo disse, você vai pro trânsito. Eu disse, não me, me bota no trânsito, não. não. Tu não queria, não. Você vai porque você tem que esfriar. Você tava tá muito pé. Eu sempre fui elétrico. Ainda mais com Red Bull e pronto. Agora <laughs> eu vou, vou. Com Red Bull, não, com TNT, desculpa. É. Não, mas é que... Não? Energético. Não está me pagando, não. Tá me então pagando. é Red Bull. É. <laughs> então. É virar aqui, ó, Marco. Então o que acontecia? Ah, então você não estava pagando, você vai fazer é. propaganda. Eu quero é. lhe ajudar mesmo. A prêmio, pode falar prêmio. Quero lhe ajudar e ajudar a empresa que patrocina esses <laughs> empreendedores. Essas Praia pessoas que... Filmes. Praia, Nosso filho. querido Edmilson. Ed Edmilson aí que está o um negão um grandão. Inclusive, campanha política, quando você for fazer, temos aqui ó, o estúdio aqui atrás também, ah, as instalações rapaz, todas. Ah, rapaz, pena que eu não faço <laughs> campanha política assim. assim oh, ah, é, você, você não usou... Eu não, não uso você nada, não, usou... não uso nada. Eu não usei nada. Eu mas usei... pode fazer um filme institucional da sua... Da sua... Pode ser, mas é. pode ser que meus candidatos do Podemos, Isso. se eu ainda estiver no Podemos, possa usar a sua estrutura, que eu acho que agora que eu conheci, você faz um preço bom, né? Para não explorar o povo. <laughs> a cabra chora até para os outros, meu irmão. Diga aí, isso é um vício. Então pouca gente sabia dessa história da PM. E da turma dos 40 oficiais, são 40 capitães, a minha turma, da, do, do, do litoral ao sertão, eu era tido o bagaço, o lavado, que não queria nada, que dormia a aula toda. Eu dormia e caía da cadeira. Várias aulas eu estava assim, dormindo na aula. M várias vezes a, a canícula, Cheguei era toda babada de eu dormir, uhum. dormir sentado. Por quê? Por quê, capitão? Então, por que que o senhor não dava certo? Gente, era, é coisa minha. Quando uhum. eu fui para rua, aí foi que eu fui me interessando pelo serviço. Eu fui me interessando pelo dia a dia. Então, eu achava aquilo divertido, achava aquilo emocionante, achava aquilo bom. E aquilo foi foi fluindo. Eu achava tão bom que quando me chamaram para ir para o trânsito, que era a parte boa, que era o céu da polícia, uhum. eu disse não, não quero ir, não. não. Quero não quero ficar aqui no batalhão mesmo. Me mandaram assim mesmo. Ah, por lá eu fiquei, fui fazer um curso no Rio de Janeiro. Eu ganhei um prêmio porque eu era o prêmio foi que eu ganhei porque eu era o planejador de operações, então as operações que eu planejava davam todas certas. Uhum. Aí o comandante na época Coronel Oliveira Júnior me indicou, é o que a gente só lembra dele quando derrubou o helicóptero, né? Mas ele é um cara um cara decente. Coronel Oliveira Júnior, um cara bem sério. Porque muita gente só lembra dele porque ele foi aquele cara que, que baixou o helicóptero, no, no, deu um vento lá e caiu. Uhum. É, então ele me indicou para ir para o Rio de Janeiro. Passei uns dias junto com mais três oficiais e com ele. Eu era o mais moderno, então eu tinha a obrigação de escrever tudo relatório, tudo, era eu. E quando retornou. Tinha a determinação de fazer uma operação parecida, semelhante, mas a gente não tinha know-how, a gente não tinha equipamento, a gente não tinha muita coisa. Então eu era o, o, o que planejava as operações, eu fiz a primeira foi ali. Mas já era de, de operação Lei Seca. Lei seca. Foi 2000. Uso, e... uso. Foi 2011, se não me engano, foi Adriano. 2011 que a gente fez ali no prolongamento, no SES Foi no SES um efetivo gigantesco, era coisa assim, tentando imitar o Rio de Janeiro. Bom, foi um desastre. E, e a, foi um e... desastre que, que, que deu maior porcaria. Deus por, que, deu por que essa primeira não... Porque não... primeiro que a gente não tinha a, a prática, a gente não tinha adequado a nossa realidade, não era quantidade de efetivo, não era o equipamento, não era a quantidade de viaturas, e sim a quantidade de pessoas que, que não queriam passar pela blitz, não conhecia e estava um desgaste entre a PM e os policiais, não quer se desgastar com o civil, pelo contrário, ainda mais quando era com autoridade. E o desastre foi porque até disparo de arma de fogo deu, correu todo mundo, abandonaram a Blitz. Foi uma confusão, uhum. foi uma zona. E eu como sei. é que vocês foram adequando? Não, acertando. aí o que aconteceu? Eu fui tirado depois do trânsito, quando o coronel Ricardo saiu, entrou outro comandante, aí eu fui de volta para o nono, em 2012. Foi nesse período aí que eu passei 2012, 2013, no nono batalhão, e quando eu fui convocado mais uma vez para fazer a operação Lei Seca. Aí, quando eu fui convocado em 2014, quando a gente iniciou, acho que foi, foi em 2014 quando veio para a Copa, que tinha ali a, a, o controle. Então, eu já tinha mais percepção, Sim. selecionei o efetivo, planejava as operações como eu planejava, que eu tinha essa, esse, esse, esse hábito de eu mesmo ir para o local, fazer a, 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 o planejamento, ver luminosidade, ver tudo. E foi e deu no que deu, né? Mas aquele momento ali de 2011 para frente. Foi quando eu decidi que não bebia mais, que eu não ia mais fazer nada. Você tem que, que seguir o exemplo, né? Se você está comandando uma coisa, como é que você vai beber? Como Isso. é que você vai, né? Isso não. E como é que eu ia cobrar do próprio policial, como eu prendi vários, como eu já como eu tinha feito várias notificações para oficiais e para praças da polícia militar? Como é que eu poderia ser coerente sem dar o exemplo para eles mesmos? Então, o meu efetivo sabia que não podia beber. Ou se bebesse, nem pensar em dirigir ou fazer nenhum tipo de arruaça. Porque estava tava automaticamente suspenso, saía da, da operação. A lista foi, foi grande aí, de personalidades, inclusive, que foram vi, Você sabe como é que eu peguei esse time? O time de, de publicar? Eu não tinha redes sociais, não tinha nada. E começou quando alguém disse, não me filme não, uma autoridade. Eu me esqueço <laughs> nunca, assim, eu não me lembro quem foi essa autoridade. O policial foi começar a filmar e disse: Me filme não, me filme não. Um desembargador, foi um desembargador? Não lembro, estou tentando lembrar aqui. E eu percebi que aquele, aquele que ele fez: Não me filme não, não me filme não, já era uma punição. Já era uma punição para ele, por ele estar tá ali sendo filmado. Aí eu peguei aquilo, né? Eu disse: A partir de agora, quem der carteirada, quem quiser subverter aqui, quem quiser passar por cima da gente, vamos filmar. Do início é o fim. Orientação geral. A orientação para todos os policiais. Então, o que vocês assistiam era uma orientação minha para qualquer autoridade que desse carteirada, câmera na cara dele. Então, vocês presenciaram o secretário de governo com, com carros oficiais, guarda de Dilma, aqui, Teve o ministro desembargadores, também, né? ministros, juízes, promotores, oficiais, delegados, era todo tipo de gente. que... Chegou a sofrer ameaças por conta disso, Steve? Aquela velha ameaça, né? Vou tirar sua farda, vou mandar você para pau dos cerros. Aí eu dizia cara não sei eu não tenho eu, eu pensava eu não e tenho e você sorte. foi tirado também né por mas, é, eu fui tirado em 2016 mas um motivo pouca gente sabe que foi porque eu recusei cinco vezes o convite do então governador Robson Farias para ser prefeito pelo partido dele a Natal porque ele já tinha pesquisa e via que tinha capital político e potencial para conquistar a prefeitura ele com a rinha, com o Carlos Eduardo queria me colocar no meio da briga deles eu disse não não vou não quero isso não quero é. ser político e daí foi uma punição então foi, foi. Aí me tirou, me colocou lá no Cefap, na zona norte, na parte administrativa. Eu passei um ano. Quando deu a a, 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 o reboliço lá em Alcaçuz, a me colocaram para dentro das áreas de favela de novo, meu habitar. Mosquito, ali, Japão. Me botou para a primeira companhia do nono. Para mim ali é um, um playground. Foi quando eu fiz o trabalho nas escolas. Uhum. A primeira escola que eu ocupei, que foi a Angélica Moura, no Japão, o pessoal da prefeitura... Não quis. Eu comecei um trabalho, o pessoal disse que não, não podia ficar lá, porque era contra a instituição. A segunda que foi a Maria Ilka. A segunda que foi a Maria Ilka. Vai começar, hein, pai? É sexta, né, pai? <laughs> Eita, vai! Não, vou provar só um tilinho. Vai, agora é um momento histórico. É, não vou mentir para você. Stevenson vai tomar. Não tá mais na lei seca, Stevenson. Então... Tá bom. Bebe isso tudo, né? Tá só filmando provar. aí, né? É a produção artesanal? É da, é da Octus, esse shopping aqui. Octus mas é feito e, aqui e, mesmo? É, tá? e a Premium vende lá. É a, a Octus faz o shopping e é vendido em diversos locais, mas cada um tem sua particularidade, sabe? Tem outro mais gelado ainda lá dentro. Bom, eu é. não sou especialista em, em bebida não, mas... Gostou? Aprovado, hein? É, eu tenho medo, sabia? De bebida. <laughs> tenho medo danado, porque isso vicia muito. Deus o livro fica viciado. É bom, mas eu me lembrei de uma ocorrência policial. Foi qual? Posso contar essa? Conta aí, conta aí. Carnatal, eu com meus policiais, eu andava com os policiais pesados, barra pesada. Porque questão de ética, eu não vou dizer o nome dele, Ricardo Medeiros. <laughs> aí ele tá aposentado hoje, endoidou, tentou duas vezes suicídio, o um bichinho. Aí eu com ele, aí bastão, aí pau nos vagabundos, não sei nem o que, aí ele não podia ver ninguém com lata com lata sem ser molhada na mão. A lata seca assim, ele já. Peguei! Loló! Lolol. Aí ele pegou, tomou o loló do cara e. Aí... Aí eu... Medeiros, que porra é essa aí, Medeiros? É loló, capitão aí. Tá, Eu disse, eu já branca. sei que é loló, pô, joga isso fora Senão, parei que eu tô confirmando <laughs> se é loló Eu não preciso dizer Caraca. que, ele, eu não preciso dizer que ele, ele, infelizmente, é um dos policiais E eu, quando eu falo que, que os policiais têm que ser tratados Que era um policial que tinha dependência química Tinha dependência química com crack eu descobri depois e ele tentou suicídio justamente por causa do uso da droga. Porque é uma, é uma profissão um muito policial extrema, ótimo, né? É, né cobra muito da gente. Muito... Eu acabei de dizer, a gente vive com o pior da sociedade. A gente pega só as coisas ruins da sociedade. E muitas vezes a gente não tem apoio nenhum. E o que resta ainda é a família. E se não tiver perto da gente, a gente pira, velho. E são cobrados demais, né? São Cobrado, cobrados a demais. gente é exigido, a gente não pode errar a gente não pode ser humano, porque eu disse a vocês, se for humano a gente vai ser penalizado, vai ser processado. Se a gente uhum. for ser justiceiro, vai ser um grupo de extermínio, Entendeu? Então é um problema sério hoje na polícia militar, a questão da, da bebida, da droga, de tudo isso. Eu lembrei, eu lembrei disso aqui agora porque eu tomei, né? Tomei duas. Eu lembrei dele, assim, veio na cabeça ele. São coisas que eu não esqueço da vida policial. Estive eu, eu lembrei aqui de uma coisa, eu tive um entrevistado aqui. Não, ele... isso aqui, gente, isso aqui é o Red Bull, viu? <laughs> a cerveja tá... <laughs> cerveja tá no outro copo. Teve um entrevistado aqui que ele veio, ele veio no primeiro fala, tu. Veio o Patrício Pitbull, lutador, o campeão. Ah, né? bacana. E o Rony Jason, que foi do FC. Você <laughs> foi, foi pego na. <laughs> o Rony Bateu Jason. Bateu boca comigo, velho. Foi... Nada a ver. Eu tava, eu tava no outro ponto de Blitz. Eu tava nada, não tenho é. nada contra aquele garoto lá. Eu nem, nem vi ele. Eu gosto do trabalho do Stevenson, mas ele não precisava ter divulgado meu nome. Eu era do UFC na época, não sei o quê. E aí ele ficou meio. Ele, ele, ele... Mas ele... você sabe, me diga uma coisa. É que eu não estou conseguindo mandar aqui. Ele fala... Eu não, não postei, na verdade. Mas me diga uma coisa. Mas sabe. ele não gostou de você ter filmado, né? Eu acabei de dizer qual era a metodologia. <laughs> qual era a metodologia? A metodologia é: deu carteirada, disse quem era, queria vantagem, queria privilégio, muito, queria muito. diferencial. Estava exposto. Então os policiais já sabiam disso. Eu não estava nem no ponto de estava em outra. Quando passaram o rádio para mim, disseram: Capitão, o senhor conhece um tal de Jason? Disse: Jason? Não. Ele está dizendo que aqui é lutador de vale-tudo e que quer Quer furar aquilo legal. Quer passar. Quer burlar. Ele não quer ser abordado, não quer ser nada. E o que mais chateou os policiais naquele momento, ele, ele tem que ser. Ele tem que, ele, ele pudesse estar aqui na minha frente ele pediu desculpa ele, pediu... ele tivesse aqui na minha frente ele era para confirmar ele veio dizer o assim, seguinte eu represento esse estadinho aqui eita estadinho não deu aquilo deu a raiva Ixi. que os policiais ligaram para mim puto só olha, a gente vai prender ele aqui disse, não, não, não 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 prenda não não é porque ele é lutador não é porque no chato que ele está de, de embriaguez em, em, acho que até um, gato, um, um pato dava nele lembra o vídeo do pato e o gato que eu postei <risos> <risos> então nada contra ele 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 quem se expôs foi ele eu não sabia como é que era a imagem dele. É, eu não posso dizer o nome de quantos lutadores de MMA passaram, que foram pegos, mas ficaram comportados. Silêncio. Eu não não falaram pio, nada. Eu, eu, eu... Não falaram nada. Entendeu? Jogador de futebol que passou, por que o Spoken não se expõe? Aí sim, seria caba de pé. Aí estive tipo seria um caba de pé. Spoken não se expõe. Então, quem vai lá e quer dizer, não... Não me filme não, não, é, me, só que, não mas, me divulgue não. É, mas só que Aí, tem é que é um... gente que já naturalmente já é para ser exposto, né? Então, não vou dizer o nome aqui. Eu do caso, um nome. No do, caso do, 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 do Alves, que tinha a fama, sim. a família de perseguidora. Essa fama, eu vou dizer aqui porque quem me disse foi meu pai. Que, ele pense, que a família dele perseguia meu avô, que era fiscal de... de... Na época, tinha um fiscal lá de, que ficava... De renda, essas coisas. Eu não me lembro da produção do meu avô, mas hoje é bem remunerada a minha avó, que está que hoje em estado praticamente vegetativo. Então, meu pai me contou. E aquilo ficou gravado na minha cabeça, mas não contou nem como um polícia. E aquilo ficou gravado. E uma coisa que eu não tolero é perseguição. Eu comi o pão que o diabo amassou na PM. Muitos coronéis, muitos oficiais superiores a mim me perseguiram. Me maltratavam, cheguei a levar a cadeia, 15 dias por ter, por ter prendido o major uma vez. Fiz tudo. Agora, como senador, os caras, é tudo. Mas eu não vou atrás de nenhum, velho. É, eu não vou atrás de nenhum, porque, meu irmão, tá aí uma coisa que eu não carrego e uma coisa que eu aprendi, pelo menos na minha vida, que águia não desce para comer mosca, não. Eu vou para cima agora, sempre para cima. É isso aí. Ó. Lembrando aqui, galera, que quem está assistindo... E não é inscrito, tem que se inscrever no canal, né? Pra dar aquela força pra gente crescer, compartilhar se possível. E tem algumas perguntas aqui para o senador Stevenson. Primeiro, então, é, é política, né? É não, é não. Ah. Não, porque pro o senador é político. É para o, o Deixa, deixa eu o explicar Stevenson. uma coisa, deixa eu explicar uma coisa. Eu tenho dois Instagrams. É eu, eu, eu respeito, eu tenho respeito por <laughs> eu você. Tenho, eu, tenho, eu tenho dois Instagrams e o e um Facebook. A rede do político... É arroba senador Stilson. Ah, tá. A rede da pessoa, eu, é capitão Stilson. Ah, tá. Então, como capitão, qual é que o senhor usa mais? É que eu entro de manhã cedo para falar com as pessoas, é o capitão. É a pessoal. Isso, quem usa a do senador? É a assessoria, a assessoria ah. que usa. Beleza, olha só, o Romário Targino tá dizendo aqui, Stevenson governador. Vai, não vai, Sangue de Cristo e repreenda. Não, não tem esse desejo. Todo mundo está ventilando o seu nome. Não tem um desejo, não. Está ventilando, ventilo para lá. Mas, Mas você dizia vontade, também não. que não ia para o Senado candidatar esse candidato. Né? Cara, eu achei que eu fosse perder, não vou mentir? Todo mundo disse que eu ia perder. Todo mundo falou de uma boca só. Sem televisão, sem rádio, sem dinheiro, sem apoio. Sem, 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 sem. sem. Quem entende um pouquinho foi de perto? Você até os 45 do segundo tempo lá. Mas. Amigo, eu assinei a descompatibilização faltando cinco minutos. Cinco, ninguém sabe disso. Eu assinei a ficha de descompatibilização da PM em 5 minutos, assim, em cima da hora de estar. Eu assinei a ficha de filiação de de, de, resisto, de candidatura no último dia faltando assim pouco tempo. É tudo na última hora. Agora o que aconteceu de diferente de agora? O que aconteceu, Vitor, é que em 2018 as pessoas. Vou abrir aqui, tá? Como desse aqui, Vai tocar fogo, não? Não, eu vou mostrar. Depois gente, ele vai aí. tocar fogo. Aqui, não, eu, vou to eu vou tocar e agora. Ó, <laughs> não chega aqui dentro, não. O estudo Negão é caro, viu? Gente, ó, ó Eu vou mostrar por que você tem que, que comer isso aqui, tomando, tomando cerveja ou Coca-Cola. Meu Deus isso do céu. Aqui, cara. Isso aqui acende é acende churrasqueira. Carvão. Tá vendo aí, gente? Negão tem um instituto aí, tem. Olha aí, ó. Tá vendo? Vai comer assim, vai? Não, não vou comer não. Tô é, mostrando... apaga aí! Caiu dentro da água. Ei, esse homem é doido, viu? Não, na cachaça não. Olha a fumaceira. Gente... É por isso que fica com azia, pô. É, eu tô todo fudido. Eu tenho um gastrite. Nada contra o Doritos, não, nada quem come não, mas você viu aí, né? A quantidade de gordura que tem. Aí isso aí depois você tá com entupimento nas artérias, com AVC. Pô, Steve, só eu vou, vou malhar, vou, vou começar. Pega aqui, segura aqui, ó. Vou começar a mudar minha dieta, porque eu tô numa fase meio meu down não que eu estou não fase de adaptação assim hum. na vida sabe a adaptação é durito é não, é porque eu minha minha vida também tá desregulada assim, você está dizendo aí que você precisa casar não, ir para a igreja tô, eu tô quase casado isso tá a indo para igreja eu não eu estou assistindo procure um mais muito... procure mais a sua mãe fale mais com seu com assim com sua família procure é. mais que eles têm um conselho bom para lhe dar porque são as pessoas que realmente têm conselhos bons para dar para gente é a mãe e pai. É não, isso é verdade. que eu falo assim porque eu tô em Recife Natal, sabe? Porque minha minha noiva ela, ela trabalha lá. Aí eu fico indo e voltando. Né? Ela foi começou agora a, a trabalhar lá. Então a minha vida está meio desregulada. Mas eu vou voltar. Eu estou fazendo bike lá na orla lá de Boa Bacana, Viagem. Legal. Então, aí eu estou começando a, a, a voltar. Então, só respondendo o um amigo aí que perguntou: Foi o Romário Tardino. O Romário, irmão, eu agradeço a sua confiança, viu? Eu agradeço demais carregar essa fé que você tem. Não sei se, é, se você está só perguntando se você seria um eleitor, ou é um eleitor do Capitão Chiveson, ou foi um eleitor do Capitão Chiveson. Mas há uma diferença muito grande de 2018 para agora. Há uma diferença imensa. O que eu percebi naquele momento foi que as pessoas desejavam aquilo, queriam aquela mudança. E apostaram ali em mim uma pessoa que nunca foi político na vida, que fez uma campanha totalmente diferente de tudo que você já viu na Terra. Que não gastou dinheiro, que, que é chato, que é antipático, que é arrogante, que não fala com político. O arrogante é para os políticos, viu? Porque eu, eu, eu falo com qualquer pessoa, eu ando no shopping, eu ando em supermercado, eu ando pela rua. Eu ando em qualquer lugar e falo com todo mundo agora quando chega a classe política realmente muda as coisas mas não tem o seu desejo de mudança já que você representa uma oposição ao atual digamos assim você não é do PT por exemplo né você faz uma oposição eu ia, eu à governadora ia, Fátima. não eu ia corrigir eu ia corrigir o que você ia falar na questão da oposição. Porque olha só, quando você diz oposição, parece que eu já estou do outro lado, da direita extrema, né? Eu nem sou de um lado nem sou do outro, eu nem tô do lado de Bolsonaro, que eu acho que ele fala merda para cacete, entendeu? Devia estar tá fazendo mais coisas. Eu acho que o país é o, é o presidente da picuinha, é o país da, é o, é o país que é o presidente que cuida de coisa pequena. Aí a gente esperando uma coisa boa que entrou agora na pauta da Câmara, privatizações, eu sou totalmente favorável. Uma pauta que deveria ter entrado e esses 3 bilhões deveria ter sido colocado para colocar a reforma administrativa, a reforma tributária. Coisas úteis para o nosso país. E estamos precisando urgente E não né? ficar discutindo voto, impresso, voto. Ele, o cara ganhou igual a mim, porra, no voto eletrônico. Ele quer dizer que teve fraude? e fraude porque ele ganhou, então. Porque eu ganhei? Pô, vamos para raciocinar, gente. Vamos raciocinar um pouquinho. Vitor, precisa de muito cérebro não, viu? Dois neurônios, coisa que pouca gente tem. Dois, para dar uma sinapse. Só para dar uma fagulha, assim, uma sinapse. Gente, 2018, eu, Bolsonaro, essas pessoas novas ganharam da mesma forma que, foi, que vai ser agora o urno eletrônico. Eu vou dizer que teve fraude? Como é que então teve fraude para mim, em meu favor? Como é que a pessoa ganha e diz que tem fraude, porra? Então é o presidente da Picuinha. Então, pra, quando você dissesse que eu era oposição, ah, então você é a situação, a Fátima. Pelo contrário. Pelo contrário, mandei já vários ofícios para o Ministério da Justiça, PGR, para saber que os 5 milhões, que foi desapareceu nesse tal de consórcio aí, nordeste. Aff, Maria, dá até arrepio falar em consórcio nordeste. Ah, tem alguma coisa contra a Fátima enquanto presidente? Sinceramente, para os dois. Para os dois. Dá para fazer mais? Dá. Como que como você diz assim, dá para fazer mais, Vitor? Eu hoje como parlamentar, dois anos de Senado, dois anos e quatro meses de Senado. Eu trabalho com um recurso chamado emendas individuais e de bancadas. A gente já consegue ver alguma coisa? A gente já consegue che chegar em certos lugares? É porque talvez você que está assistindo não se interesse em ver nas minhas redes sociais, que é o único canto que Entendi. eu não pago nada. Que tem lá as, div as divulgações. Você sabe que isso é do meio da imprensa. Você sabe que para um político ter abertura na imprensa para falar bem de estilo, só teria... Tchim, tchim, tchim. Tchim. Ainda bem que não sou eu que estou falando. <laughs> Tem que pagar, porra, tem que fazer rir. Não vou mentir. Faça rir que todo mundo ri. Não é à toa que o orçamento do governo do Estado é altíssimo para, para, para a imprensa potiguar. Porque pouca, pouca imprensa bate. Só bate quando não paga. Quando paga aquela boca. Então gasta dinheiro com coisas fúteis como essa, tanto a saúde precisando de tomógrafo, tendo que a bancada ter que destinar dinheiro para comprar tomógrafo, comprar, dar dinheiro para custeio. Aí, Aí você diz, então você é de que lado? Eu sou do lado da coisa certa. O Podemos é um partido novo. É um partido novo, né? é um partido o, o novo é que, e que ele se, pode se caracterizar de, de centro, eu posso dizer? De Olha, de, eu vou dizer uma coisa para Vossa Excelência. O Podemos, no Senado, é distinto do Podemos à Câmara. Tem uma diferença grande. É quase assim um abismo que existe. Não que os deputados sejam ruins. Mas é porque no Senado a gente é mais alinhado com as ideias. Em vez de conter gasto público, em conter, enxugar gasto público. Poucas pessoas sabem, mas o gasto do Senado é uma coisa exorbitante. São 5 bilhões para manter o Senado por ano. São 5 bilhões por ano para manter o Senado. O que é que você faria com 5 bilhões para a saúde brasileira? Você diz pouca coisa, capitão. Pouca coisa, mas é 5 bilhões, amigo. No Rio Grande do Norte inundava isso aqui, inundava. Agora o Senado Federal, em 100 anos, desde 88, desde quando o Senado foi aberto, nunca produziu tanto como esses 100 dias agora. Já vem produzindo desde 2019. O que, é que esse povo fazia lá antigamente, hein? O que, é que esse povo fazia lá? Só tirava onda porque é senador, é? que é gostosão, porque anda com bota, senador. Eu não sei se é defeito ou se é virtude, Vitor. Eu aproximei muito o cargo das pessoas. Eu aproximei muito o cargo de senado de todo mundo. E as pessoas hoje conseguem tocar, ver, consegue assistir senador andando entre eles, vendo o preço de supermercado, mesmo que tenha babaca que me provoque no supermercado, que da próxima vez eu parto de porrada, não estou nem aí se é eleitor ou não. Rapaz, uma coisa que eu não suporto, você me conhece. O cara só tá piada para mim, ainda mais piada mentirosa. Foi bem, falaram. É foi recente agora? Foi? Um dia desse, eu tava na fila, o ela ficou falando que eu ganhava 14, 15 mil reais de capitão. E você publicou né, na rede social. Publiquei um extrato meu contra cheque, contra -cheque Meu tá? contra-cheque para mostrar para essas pessoas mentirosas quanto é que eu ganho como capitão. Entendeu? Eu tenho que provar todo dia, Vitor. Eu tenho que mostrar todo santo dia para as pessoas o que ela não conhece e fala sem conhecer. É. Agora me chamar de mentiroso, velho. Tá aí? Quer levar uma estapa minha? Me chame de ladrão, me chame de qualquer coisa que eu não sou, que realmente me ofenda. Que ofenda a minha honra, a minha moral, o meu caráter. Ah, não dê não, capitão. Rapaz, eu esqueço que sou senador, eu esqueço que sou tudo. E é. parto pro cacete mesmo, não tô nem aí não. <laughs> o, o Romário não tem falou... essa coisa de civilidade comigo não. Com <laughs> tipo, essas coisas não, com safadeza não. É, chamar o cara de mentiroso também, né? O Romário falou que é seu eleitor, sim, viu? o Romário tá agindo. Olha aqui, a, a Márcia Guedes essa a Márcia Guedes ela tem uma instituição aqui, Stevenson, que eu fiz uma matéria já que chama-se Aspo Berne, que é uma associação para portadores da síndrome de Berardinelli. É uma síndrome já ouvi falar. que é as pessoas elas falando de uma maneira bem resumida, elas não têm gordura corporal, não têm tecido adiposo, têm os órgãos internos completamente defeituosos, né? A envelhecimento precoce e as mulheres têm a mesma aparência do homem. E tem quantos aqui no nosso estado? O Rio Grande do Norte é o local do mundo que tem mais pessoas com essa síndrome. Meu TCC foi sobre essa, foi sobre essa síndrome. E ela tem essa associação. E ela falou aqui, ó, sonho em poder apresentar a nossa instituição, a Associação dos Pais de Pessoas com a Síndrome de Berardinelli, ao nosso senador. Então ela quer apresentar essa associação para que, quem então, sabe... Muitas possa é. ter uma, algum tipo de, de emenda, alguma coisa, porque fica em currais novos e o seridó. Vou falar um pouquinho do que eu estudei, tá, Estênis? Uhum. Assim? Como tem muito casamento consanguíneo, historicamente, favorece a esses defeitos genéticos, né? Primo com primo, primo com não sei o quê, irmão com irmão. Com irmão né? E aí nasciam as pessoas com essa síndrome. Então, a concentração de pessoas aqui no Rio Grande do Norte, no mundo inteiro, é onde tem mais essa, a, o pessoal com essa síndrome. Eu tenho um amigo meu, Roberto, que estudou comigo no colégio, que graças a Deus ele sempre foi acompanhado desde os primeiros dias de vida. Hoje ele está com a minha idade, 34, bem de saúde, trabalha, casado. Mas se não fosse a insistência e a luta da, da minha tia aqui, Márcia, ele infelizmente não teria nem vida. Então é importante é, essas instituições terem mais reconhecimento. Né? E, e o Senado ajuda também. Pergunte né? aí a ela. Não, como emenda parlamentar, a gente tem como ajudar se ela tiver cadastro no Ministério da Cidadania, Direitos Humanos ou qualquer outro ministério que a, a emenda possa ser seguida para ela. Não vai direto para ela, vai para a prefeitura. Já que ela está falando de Currais Novos, a, é, eu, a na casa do pobre. Não lembro se ainda é, se ainda. É. A casa do pobre, a irmã Ani Nanilia, lá em Currais Novos já recebeu 150 mil reais de emenda parlamentar para construção e equipamentos. Lá da casa, o pobre é um trabalho bacana. Eu destino, Vitor, dos, dos 16 milhões de emenda individual, 8 milhões são para a saúde e os outros outro 8 milhões é destinado em segurança, educação, cidadania, agricultura, infraestrutura. Então, a gente pode destinar recursos para uma dessas áreas. Só para a área social, asilos, crianças, crianças com deficiência, só para essa área chega a 1 um milhão, 1 um milhão e meio que a gente manda. A, a recursos, pulveriza. Esse, esse recurso agora eu, eu reduzi porque eu não recebi retorno das instituições com transparência. Uhum. Poucas. De muitas que eu enviei, acho que três ou quatro mandaram a transparência e eu vou pessoalmente lá pegar. Eu vou lá conferir compra de, de equipamentos ou pagamento de pessoal. Tudo isso é para destinar. Então, se ela tiver o cadastro em algum ministério, como cidadania, o Ministério da Saúde, eu não sei qual é a ação, qual é a uhum. finalidade que ela tem. Se ela tiver esse cadastro federal, com certeza sim a gente destina sim a emenda. Ela quer, ela quer me coisa, apresentar, né? A única também... coisa que eu peço de volta, Vitor, é transparência. É transparência, né? não. Rapaz, eu não estou pedindo muito não, velho. Essa instituição é Eu instituição não estou pedindo, pedindo muito não, é só transparência que eu peço de volta. Lá eles ca cadastram todas as pessoas, dão um tratamento médico, assistência. De não me leve a mal, não me leve a mal, a pessoa que falou, ah, ele está desconfiando de mim. Cê sabe que desconfiar. Você sabe, sabe que confiança se conquista, né, velho? É. Dizer que é honesto, qualquer um chega aqui, fala, abre a boca e diz que é honesto. Agora, provar que economiza dinheiro, devolve dinheiro, como eu faço, tá lá no portal Transparência. Todo ano eu sou o que menos gasta. Menos gasta. O que mais devolve dinheiro. Eu sou o que tem menos funcionários, eu sou o que menos gasta cota, eu sou o que procura passagem aérea mais barata. Que volta de carro de Brasília para cá para não gastar um absurdo de passagem tá aérea. de Brasília para cá de carro? Voltei, queria fazer essa aventura. Gastei 1.500 conto de gasolina, 800 de alimentação, eram três pessoas revezando a direção, gastou praticamente dois dias, parou uma noite para dormir em Feira de Santana. É uma é viagem é. muito massa. Estão perguntando aqui se você já jogou, já jogou bola com um jogador Romário. Não assim, não. Acho que o jogador Romário é, é o senador. Sim, é o senador Porque Que o senador que agora está no PL, né? ele saiu do Podemos. Sim, você jogou bola com ele lá e chegou. Não, não, Romário, Romário é uma figura, velho. Romário é uma figura. É, é, é ele é assim mesmo, é, é, é marrento no Senado. Marrento, ele é marrento. Ele é, o, ele é o cara, né, meu irmão? Mas aí ele saiu do Podemos agora, foi para o PL, um arranjo político para o estado dele, para ele poder ter uma reeleição, a gente respeita. Ah, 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 saiu porque é isso, é aquilo Não, saiu porque é a estrutura política É o jogo político uhum. De cada estado Se o Podemos um coliga, então ele tem mais condições pelo PL E vai pelo PL E, e, e lá no Cajuru? Cajuru é Podemos hoje Ele está ele gravando as conversas com o presidente, né? Ele... Ah, não é só ele não Eu gravo também, não <laughs> gravo só do presidente Eu gravo de todo mundo <laughs> Mas aí, aí você diz assim Ah, mas é legal expor a conversa Não são duas pessoas públicas? Ali, ou ali era o de Cajuru e o, e, o, e, o, e o amiguinho Bolsonaro. Ou era um presidente da república falando que assunto, assunto público, tratando que é de CPI. Eu sinceramente não reprovo Cajuru não. E essa CPI? E valeu, é valeu para Bolsonaro. Valeu, porque se você for pesar, foi ruim para Cajuru. E ótimo para o Bolsonaro. Ótimo. Por quê? Porque Cajuru entra com ação no STF, movimenta, força abertura. Das CPIs, que entrou a do senador Girão do Podemos Ceará, Estados e municípios. Só que agora a gente está vendo que não vai rolar nada para Estado e municípios. Vai pegar um, um governador ali, um bode expiatório, dar uma paulada nele, para dizer que pegou alguém, um prefeito. Mas não vai vir atrás de todos. Que, que a Polícia Federal está investigando, TCU está investigando, TCE está investigando, todo mundo está investigando. Aí o Senado diz assim: por que, que eu vou investigar se está todo mundo investigando? Né? Isso é. é um L da porra. Ontem o. o <laughs> isso é um L, viu? O Pazuelo passou mal lá na, na, na CPI, né? Com as perguntas do Renan. Não, isso ele aqui fechou. <laughs> Como é que o senhor avalia por enquanto essa CPI da, da, da pandemia? Por um lado. É, é necessário vir ter essa, essa investigação? Por outro lado, a, a parte do governo disse que deveria ser feito para investigar também estados, né? Em relação hum. a... a aos Nesse, recursos que vêm do governo federal, como é que o senhor avalia essa, essa esse CPI? Primeiro, esse primeiro momento que a gente consegue enxergar é a artilharia todinha voltada para o governo federal, né? Então, todos que pisaram o pé ali até agora teve um propósito só, avaliar as omissões do governo federal. E, ah, capitão, mas não está ali para avaliar o que foi feito positivo. Ninguém quer saber o que foi feito positivo. O positivo é obrigação. Velho, vale, no nosso país, fazer a coisa certa só vale quem errou. Você pode fazer 99%, se você escorregar na casca de banana em 1%, não valeu de nada os 99%. E é assim sempre. Eu disse aqui e volto a repetir: o nosso presidente Jair Bolsonaro, ele peca porque fala demais. Fala muito desnecessário e fala besteira, picuinhazinha, coisa pequena. Se ele realmente concretizasse, deixasse das ameaças, ó, oh, vai chegar o dia, viu? Tá, tá chegando a hora, viu? Você me autoriza? Faça logo, porra. O que, é que você quer? Você quer uma intervenção militar? Você quer o quê? Usar o artigo 142 da Constituição? O que é que você quer de verdade? O cara fica nesse... Vai, encolhe, fica. Aí tá aí o outro crescendo nas costas dele. O outro que eu falo é Lula. Ô, oh, companheiro, eu Pela crescendo. incompetência dele. Ah, você não vota em Lula não, capitão? Deus o livre, meu irmão. Deus o livre. Lula e Bolsonaro, vai votar em quem? Nenhum dos dois. Nenhum ah. dos dois. Eu tô torcendo que apareça algo por aí, no meio do caminho, que a gente possa pelo menos olhar, e eu espero que todo mundo olhe também, não cai na, na, na esparrela de polarizar, e olhar só pra, aqui, ó, só para esses dois lados, porque nessa daí que a gente se arrombou, né? <risos> <risos> é porque o velho Álvaro, hoje eu posso dizer, não é o Álvaro daqui não, é o Álvaro Senador, do Paraná. O velho Álvaro era candidato, tem aquele jeitão dele, o oh, Stevenson, não sei nem o que, é o um jeitão polido dele mesmo, uhum. é ele, entendeu? Não é aquele cara agressivo, ele não é um cara mal educado, às vezes às vezes eu, eu peço até desculpa para ele quando estou conversando porque eu passo do ponto aí ele começa a rir <laughs> a boca do coringa né <laughs> aí eu disse, foi, foi mal foi mal foi mal meu líder tal então, desculpa passei do de momento aí passei do tempo porque eu sou explosiva sou intempestiva sou eu preciso mudar meu temperamento preciso eu treino todos os dias essa modificação treino mas é quase uma coisa é, é tão enraizada Instintivo, né? Instintivo. É, é um DNA tão forte é tão é uma coisa tão, tão firme dentro de mim, a insatisfação com coisas erradas, Vitor, que eu não consigo controlar, não consigo. Tem uma pergunta aqui do, do Carlos, Carlos Alberto. Fale sobre lockdown e medicamento precoce. Me diga se, me diga se as duas coisas funcionaram. Aí, ele quer saber sua me opinião. diga se as duas coisas funcionaram. Se funcionou, tá beleza. Funcionou o lockdown? Não, não funcionou porque nunca teve. E o isolamento não, não tem conteve. Fiscalização. E, o, e o isolamento não conteve nada. Todos os lugares que fizeram não, não, não demonstrou. O que? E então, capitão, o que, é que vai, o que é que o senhor aconselha? Eu aconselho que, que comprasse as vacinas logo, que todo mundo fosse vacinado. Estou lutando que as vacinas da Rússia sejam liberadas, a Sputnik, não é porque o governo, o governo daqui quer comprar, não. Nada a ver com o governo daqui. Agora fiz uma pergunta para o embaixador russo e para a Anvisa. Pergunta bem simples. Qual é a diferença do povo russo, mexicano, argentino, paraguaio, dos 60 países que estão usando a Sputnik para a gente? Eu sou mais humano que eles, eu sou mais frágil que eles, meu coração, meu fígado, meu cérebro é diferente dos deles. Por que, que eles estão tomando? E eu perguntei isso para a Anvisa, a Anvisa disse, não, porque tem um andrógeno que pode se replicar, não sei o quê. E só se replica para a gente? Quer dizer que não se replica lá pro Argentino, não, que é pra, porque a gente tem uma rivalidade com eles, né? Estão tudo vivo aí. E os paraguaios que já tomaram tudinho. Ah, quer dizer que o Paraguai é diferente, porque toma ali o, o, aquele, aquela erva, né? Sei lá o que é que Chimarrão, a gente É, eles um negócio bem, bem forte lá, que eles ficam passando de boca em boca. Então, me diga uma coisa: o que é... Eu perguntei isso para o embaixador. O embaixador russo, eu disse, o senhor tomou, tomou. Se o senhor se acha mais humano, menos humano do que eu. Aí ele disse, não, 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 não. Brasileiro em Rússia, embaixada, tomou também. Aí eu disse, ah, quer dizer que os brasileiros da embaixada tomaram, a gente não. A gente é quem se lasca. Sabe por quê? São 10 milhões de doses já é, é, é pactuadas, tem mais outra porrada de doses, tem 50 mil doses só doada pela, pela Rússia pra gente. Quer dizer, dá pra gente aqui que é novo, porra. Joga aqui pra mim que tu quer tomar, não? Quero. Ou tu vai escolher, é Inclu grife? É? Inclusive eu poderia tomar. Eu tenho uma, uma comorbidade aí, um, um defeito no coração. Mas eu tenho que ir no médico, marcar uma consulta, pegar um... O defeito um do outro. coração é gostar de outras, né? De várias. Sério. Não, né? Não. <laughs> pelo amor de Eita, Deus, que eu agora eu denunciei. O defeito do coração não. dele é muito grande. Estilo, eu, sou, eu não sou aquele. aquele. é mais, não? Mudou? Aquele menino lá da, da academia, não. Agora eu sou um homem direito. Vou casar, se. É sério é isso? Pelo amor de Deus. Um Rapaz, amigo. tua mulher não tá assistindo não, pô. É, mas ela vai assistir, mas ela assiste Qual é o nome dela? Renata, Renata. Renata, acredite, viu? isso aqui faz não, tempo. Não, mas é, mas... O coração diminuiu, viu? Voltou ao normal. Não, mas é, Steve, pelo amor de Deus, agora eu cansei, da, cansei daquela vida, agora eu sou um homem. A comorbidade dele é essa, viu? Coração não, grande. Não, mas sério, Emily, nosso colega da InterTV, Emily Virgílio, é uma válvula do coração que em vez de ter três, são duas a minha aí, pode... Deu uma calcificação. Isso é uma minha econômica, minha, válvula isso é minha econômica até nas válvulas. Mesmo. É bicúspide, não é tri, tricúspide, não. Aí eu posso eu posso tomar. Inclusive, quando eu ia fazer esporte, judô, eu ficava cansado, não sabia. Era essa, era essa válvula aí que eu tinha que dificultava a, a, o bombeamento lá do sangue. Então, sobre, sobre a questão da, da, do tratamento precoce tudo, eu acho que essa relação, só explicando para ele, essa relação entre médico e paciente, quem decide é o médico e a pessoa. Não sendo eutanásia, que é proibida, que é contra aqui o país, não é por lei, mas enquanto o médico tiver dentro do campo de ética dele, de atuação, se puder medicar, ah, eu vou medicar um chá de carqueja para você tomar. Sim, irmão. O outro lá não estava vendendo um feijão mágico por 1.500 contos para curar da, da. Não é, o pastor lá? Estava vendendo um feijão lá que se tomasse ficava bom? Amigo, é a questão sua e médico relação desse tratamento precoce. capital então você tem que se posicionar, você fica você é muito isento. Que isento, eu sou médico. É, você vai dar uma aqui, opinião. Pariu, eu não sou médico, não sou porra nenhuma. Eu quero dar opinião sobre isso. Tu é médico? O cara que me perguntou, tu é médico? É, não, não, não sou. Nem os médicos estão se acertando, porra. E, inclusive, ele falou aqui do voto impresso e auditável, mas você já falou aqui também que é. Que é pergunta, menino, Menina, eu vou. É. Pronto, você quando. Eu não sei se ele eleitou o meu ou foi eleitor de Bolsonaro. É, de Bolsonaro doente. Pronto, eleitor de Bolsonaro? Segundo Vitor? Doente. É, doente. Segundo é, Vitor? É. Doente. A minha pergunta é a seguinte: Bolsonaro ganhou a eleição como? Pois é. Foi com voto. Foi com fraude? Eu ganhei com fraude, não, porra. A eleição dos outros é que, que é a minha, não, porra. Nem a do Trump. <laughs> Agora, Steve. Cara, eu não consigo entender como é que, como é que um raciocínio... E, e o Trump também, né? Dizia que aquele mesmo ganhou podia ter tumultuado. É, tumulto, é <laughs> meu irmão, cara, me perdoe, amigo aí, eleitor de Bolsonaro, eu lhe respeito pra caramba. Mas se você tiver um pouquinho de raciocínio, você vai entender que o que a gente está falando tem coerência. Pois se eu é. fui eleito com a, com a urna digital, e se o Bolsonaro foi eleito com a urna digital, hum. me mostra onde é que está a fraude, então isso é uma fraude. Pois é. O Bolsonaro é uma fraude também. Cara, para com isso, velho. Agora, Stilson, eu, eu, recentemente você falou uma coisa que saiu em todos os jornais. Era para ter morrido tudinho, os vagabundos lá de... de... Não, mas ali foi mal interpretado. Mas vai, pergunta. -se. Vamos lá. Você disse assim. Porque lá em Alcaçuz, eles tomaram lá um, rem, um remédio de tratamento precoce, né? Acho que foi vermectina. E, que, e lá eles não tiveram nenhuma morte por Covid. Aí você hum. falou, não, vagabundo... Hum. Não, que me que fala você então, o que é que você falou exatamente? Porque o que tava, saiu no jornal tava, foi que você tava, disse que é para morrer todos os vagabundos. Tá eu tava lá. na entrevista no 96, aí o professor Leonardo mandou um abraço, aí entrou lá, e o, o locutor, eu mandei um abraço pro professor, professor, valeu e tal. Eu já sabia que ele tinha dito que nenhum desses foi contaminado. Aí o cara, na hora, falou lá: pô, nenhum preso, nenhum desses aí morreu de Covid. Eu disse, pô, lamento, velho. <laughs> Lamento, disse, repito, repito aqui, não, capitão, se redimir, lamento nada. O cara que faz mal, estupra, assalta, faz tudo. Irmão, eu não tenho sangue de barata, não. Agora, se você tem direitos humanos, que gosta, direito é para quem tem direito. Se está no Código Penal previsto que ele pague a pena, que ele pague uma pena, que dê pelo menos uma, uma, um... Vamos dizer, um alento a um familiar, a uma sociedade, tudo isso. Mas o que é que a gente vê hoje? Não é isso. O cara é reincidente, o cara vai várias vezes para o presídio. O que eu quis dizer foi o seguinte: para quem me perguntou, se alguém me perguntou aí. Rapaz, eu vi vagabundo levar mais tiro, mais tiro do que o alvo lá, quando eu ia para de tiro. Acaba leva, era pipinado de bala, não morria. Eu já vi vagabundo cair de prédio e não morria. Eu vi vagabundo meu irmão, sinceramente, passar o Rio Potengi nadando e a gente ficar olhando ele passar para o outro lado. Eu vi tanta coisa pular de ponte, pular de tudo e o bicho não morrer. Claro que não ia morrer de Covid. <laughs> Aí vem dizer que foi vermequina. <laughs> Essas peças não morrem não. E me vão cavam um buraco, cai tudo dentro, ainda fica vivo. Ah, vai sair de novo na imprensa, Stevenson volta a repetir que se, que, se, que lamenta por não ter morrido. Aí eu fui dizer assim, quem gosta de vagabundo é o, é o parente, é a família, assim, nem o quê. Uhum. Cara, deixa eu dizer uma coisa a você. Eu não deveria dizer, porque hoje eu, sou, hoje eu estou político. Deveria fazer a boa política. Mas quando passou lá na Comissão de Direitos Humanos um projeto de lei para que o, o, o preso trabalhasse para pagar a estadia dele, e eu tenho um projeto de lei que criminaliza a fuga, eu tenho um projeto de lei que manda o preso pagar o que ele causar não dano... Não passa, né? Passa não. Não passa por quê? Porque esse, esse pessoal pa, entra no, no, numa escola, como entrou em Santa Catarina, dando a facão nas crianças, faz tudo. Não, ele é doente. Concordo. Não, concordo. ele é um doente. O cara vai, fica a noite toda nos computador com pedofilia, estupa a criança, faz tudo com criança, coisas absurdas. Não, é um doente. Ah, não. aí capitão. Ele é uma vítima da sociedade. Capitão, o senhor não pode falar isso. O senhor é um policial muito ignorante, muito bruto. Que vítima que nada, então, porque todo mundo que está na favela, que mora dentro do Japão, porque todo mundo que mora no Mosquito, porque que todo mundo que mora dentro do Felipe Camarão, todo mundo que mora em área crítica, em área de, de, de periferia, não é marginal, não é assassino, não é estuprador, não é vendedor de pedra. Por quê? Porque que lá tem muita gente honesta, que trabalha como Uber, que trabalha na, na Seasa, que, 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 meu irmão, que é pedreiro, que, que pedreiro que construi casa, uhum. que, que, que é cabeleireiro, que vende doce, porque que nem todo mundo que não teve, porque, ah não, não teve condições, que tu, tu sabe, porra, tá da família dele. Generalizam, né? Generalizam. Aí. aí uma peste dessa entra aqui, bota a gente tudo de cara pro chão, faz o que quer com a gente, leva as coisas, eu tô vendo a hora, a gente entra pra delegacia quando o vagabundo for preso, porque tá acontecendo isso na Lava Jato, né? Vou fazer um parâmetro agora, um paralelo. O cara rouba o país, saqueia o país, tira tudo do país, o cara vai preso, o cara... Devolve uma parte do dinheiro, 4 bilhões. O cara vai, vai, faz isso. Aí. aí o STF vem e diz assim: ei, tá valendo nada disso mais não, peraí. Ah, ah, o tribunal era outro, o, o juiz não era esse, você, é, não não tinha, é você não tinha isso aqui, eu vi agora, viu? Tava dormindo, o STF tava dormindo, os 11 ministros, ninguém viu isso. Aí agora que acordaram para julgar. A, a, a imparcialidade para julgar o foro de Curitiba e agora passa a mão na cabeça do, do, do maior bandido do país, que para mim é um dos maiores bandidos do país. E eu não estou nada aqui defendendo, fazendo linha para Bolsonaro, não, que Bolsonaro é um mentiroso do cacete. Entendeu? Que, o que ele contou de mentira para vocês na campanha não está fazendo nada. Agora pergunta aí o bolsonarista aí, se, é, se, se eu estou mentindo. Se juntou logo com Ciro Nogueira, o PP. É, ali só não, não pega mais porque tem, não tem espaço. Aí o que aconteceu? Estão devolvendo tudo. Vão de... Agora o Debrecht está entrando na justiça para reaver o dinheiro que foi recolhido pela, pela Lava Jato. Eu estou vendo a hora acontecer do ladrão roubar a gente, roubar o relógio, roubar o celular, a polícia pegar, ir para a delegacia e o vagabundo dizer o seguinte: pronto, agora eu vou entrar na justiça para ganhar legalmente o seu relógio, o seu celular. Só o que falta, porra. Entendeu? Eu não tenho tolerância para corrupto, eu não tenho tolerância para vagabundo. Eu não tenho tolerância, eu não tenho. Não tenho. Ah, então se eu quer resolver tudo na, na, na violência, não é na violência. Gente que não tem civilidade e eu, eu trato corrupto como anticivilizado, porque o cara, o vagabundo lá que está com a arma na mão ameaça dois ou três. Ele entrar aqui ameaça só a gente. Mas o político, um senador, meu irmão, se ele quiser, ele extermina meio mundo de gente. É só lhe roubar da saúde. É. É só lhe roubar da segurança. É só ele que... roubar da educação. Né? Ele, numa tacada só, e rouba mais do que todos os bandidos soltos por aí, em presídio. Por isso que eu tenho um projeto de lei, Vitor, que está lá nas minhas proposições, de tornar o, o crime de corrupção inafiançável, imprescritível, sem fiança e hediondo. Por quê? Porque assim o cara perde o foro privilegiado. Sabe quando passa um projeto de lei desse? É difícil passar. Viu? Vou até dormir. <laughs> Se eu tiver dez mandatos... Não passa, que eu não quero ter derrame Mas só vai passar quando você, eleitor, eu falo isso nas minhas lives de manhã cedo, você, eleitor burro, mudar de verdade. Quando você coloca gente que realmente assine CPI de ministro, não fica com um o cu trancado porque tem processo lá, no STF. Capitão, diga isso não. Palavrão. Olha, isso é boca de senador. <laughs> Minha mãe que diz: me filho, agora você é senador. Eu disse: não, eu não sou senador, não. Eu estou senador. Você não. eternamente não. Nem quero. Sabe por quê? Porque se você não colocar mais gente lá, irmão, meu time vai acabar. E eu não sou beixa, não, de ficar batendo ponta de faca em muro que eu, não vou, que eu não vou passar. Ah, vamos dar um jeito no STF. Como que eu vou dar um jeito no STF, filho? Se um terço do Senado tem processo no STF, porra. É. Vamos proteger assim mesmo, né? Os caras lá, então. É, tá dentro de ser burro, eleitor. Me dá, me dá uma raiva. Fico logo puto, meu irmão. Tá? Me dá, fico logo puto. Porque o cara fica discutindo coisas que ele não sabe, porra. Vieram me perguntar um dia desse aqui nas redes sociais que é, prove do orçamento bilionário que foi para o MDR para infraestrutura como provar se eu estou lá dentro quem sabe é tu que está aí fora se eu estou lá dentro e estou vendo vi votação vi tudo sei quem ganhou eu ligo agora para um senador ligo agora que ganhou 30 milhões e diz peguei me foi mesmo é chegado meu o outro daqui da, da, da do Alagoas outro amigo meu Pegou, estava cobrando o resto dos sete, mandou um ofício. eu perguntei, velho, e aí como é que foi? Ligaram para mim, não me pediram nada, disseram que ia ter um recurso no ministério tal. Peguei. E aí? E aí que quando tiver votação, condiciona a votação àquele recurso, senão não libera. É assim como é que funciona a política: ganha quem tem o maior número de votos. É fácil. Política é a coisa mais fácil do mundo. Para ganhar, precisa de quanto? 40 votos? Tem 40 votos? Tem não. Então vamos agilizar. Vamos lubrificar. Faça rir. Lá dentro é pior do que você imaginava, Estêvão? Era exatamente do jeito que, que você imaginava. Ah, eu achava que era menos. Achava que era, que era menos. menos. Ah, agora lá é, ninguém esconde não. É lá lá também, tá assim, na cara. Só vocês que não verem, pô. Só vocês que não enxergam. Como é que vocês não enxergam que o PT votou em, em Rodrigo Pacheco sendo candidato de Bolsonaro? É burro, é? Você é lerda, é? Como é que, que o PT se alia agora ao candidato de Bolsonaro para ganhar a presença do Senado? Mas, mas o Rodrigo é muito inteligente. Ele disse, olha, eu sou o homem do entendimento e do diálogo e consegui trazer todos perto de mim. Com um orçamento desse, dando cargo também, até eu trago todo mundo. Tem cargo, porque existem os cargos dentro do Senado. Não sei se você sabe, presidente... Primeira vice-presidência, vice segunda vice-presidência, secretarias e assim segue. Cada, cada car cargozinho desse é estrutura de gabinete. Então, cada cargozinho desse é um gabinete a mais em estrutura para empregar a gente. Uhum. Capitão, deixa de ser besta, arranja um emprego para mim. <laughs> tu vai me foder, é? Tu por não arranjar um emprego para mim, tu é um filho da puta mesmo, capitão. Tu irmã desempregada, capitão. Perinho bota de Bota no gabinete do senador Cajuru e pega o dele e bota no teu, faz um nepotismo cruzado, rapaz. Isso é tão fácil. A justiça nem vai atrás porque está é va valendo. É. Você falou da, da, da sua irmã aí, na, na época pegou muito. A imprensa pegou no teu pé, dizendo que você foi arrogante. Claro que, que tem você... que pegar no meu pé. E, e o que é que você tirou de. Você teve alguma mudança de pensamento em relação a isso? Esse... Faria dez vezes, faria pior. A verdade é Até de expor a sua irmã daquela maneira. Expõe. De... Expõe. Sabe por que eu expus? Porque ela fez escondido. A punição para quem faz algo escondido é a transparência. Por que, que político morre em meio de transparência? Porque faz tudo escondido. Por debaixo dos panos. Político tem pavor à transparência. Não é publicidade, não. É transparência. Uhum. Publicidade ali, para a imprensa ficar dizendo que, que arrotando conversa mole. Falando besteira. Agora eu quero ver o que é que você faz realmente com dinheiro público, o que, é que você está fazendo dentro do seu cargo, isso aí eu quero ver. Uhum. Então, quando você começar a botar luz aonde não tem, e a punição para minha irmã foi completa porque ela fez escondido aquilo, ela fez escondido nas minhas costas, porque ninguém sabe o que eu passo e o que eu vivo, então eu perguntei para ela, pô, fez isso? Ela disse, não, não fiz não. Mentiu. Mentiu. Então, eu sabia que a punição para ela era exposição. Entendeu? Agora, vou, as pessoas que ficaram com raiva, porque tem medo, né? Acho que se identifica com a coisa errada. Eu acho que, que a imprensa que ficou do lado da minha irmã, porque minha irmã está do meu lado, mandou a imprensa para ah, se foder, a imprensa. Eu estou do lado, eu, eu fiz errado. Ela, ela, ela hoje declara, ela faz a, essa leitura que fez errado, fez merda mesmo. Como pegar 1.200 conto com comprar perfume, porra. Ainda <laughs> usou para isso precisa, cara. Gente, gente que, que quando foi pegar, porque não tem o que comer, não tem realmente, gente que precisava mesmo, que não tinha nem um celular para fazer, que estavam cobrando no interior só para fazer o cadastro e um computador cobrando 50 conto. Isso isso a imprensa não mostra. É. Gente que quando foi fazer, já tinha varrido tudo. Gente que não precisa. Foi só a minha irmã não, pô. Teve gente aqui bacana nesse estado. 10 mil funcionários públicos pegaram auxílio emergencial aqui. 10 mil funcionários públicos. Aí você diz: é um país que quer combate à corrupção, que urge por honestidade, que bota o dedo na minha cara dizendo que eu estou errado. Sabe por quê? Porque você fez igual, irmão. Quem falou mal de mim, quem ficou favorável lá à minha irmã é porque fez a mesma coisa. É bandido, é ladrão, é mentiroso, é safado. E tu irmã é ladrão, Capitão? Pra mim, ela utilizou de um artifício não necessário é errado, pra né? ela. Errou. Errou, errou feio, velho. Ah, tem direito. Tinha direito. Porra nenhuma. Porque só a renda lá da minha, da minha família já te exclui ela. Onde é. ela vive. Olha aqui, pô, o Noto Candelária. Quanto é que é o IPTU daqui? É um dos mais caros. <laughs> Acho que é só capim macio, né? Que, Pronto. Quanto é que o é IPTU só dessa área aqui? Você sabe? Não sabe. Então, vai ser é por aí. Só pelo IPTU da casa já matava a renda. Você é. falou aí. Fala sem saber, pô. Eu fico puto com isso. O cara vai dar opinião, fala merda sem saber de porra nenhuma. Você falou a imprensa aqui, teve um cidadão da imprensa que teve aqui no meu programa e falou do senhor, senhor e citou o seu nome, né? Você, senhor, não, né? Uhum. Foi Gustavo Negreiros. Gustavo Negreiros, ele disse assim: "Eu não sou muito chegada a Stevenson, não". E ele publicou umas coisas, uma coisa sua lá, um negócio que estava no teu celular, lá. Como é, que, como é que foi essa... essa... Publica um monte de coisa minha, o cara gosta de mim, pô. O, cara... o cara passa me, o dia todo dia me vigiando. Não cara... vou fazer o quê? O cara, o cara só ele tem um tesão em mim, fixação. O cara tem fixação eu em mim. O Gustavo igreja, ver. tem tesão em você? Posta tudo. Eu mostrei minhas veias um dia desse <laughs> e o cara postou lá. Vocês veias? É, eu tava mostrando aqui, postei no meu, meu Insta, lá, o meu braço, aí eu pensei, ah, Steve, você não tem o que fazer, é. tô mostrando veia. Cara, se, se você se incomoda tanto, não entra no meu Instagram, cara, não entra nas minhas redes sociais, não me siga, não estou pedindo para ninguém me seguir. Mas ele disse que não é muito chegado a você, não. Não gosto muito de você, não. não eu vou fazer o quê, pô? Eu gosto dele. Você eu vou vai? mentir? <laughs> eu, eu, eu morro de rir com as coisas que ele fala de mim. Sai do armário, você nem é o quê? desse disse, vai, né? Negócio do, da... A única ofensa que tem contra mim é minha, a minha masculinidade... Por quê? Minha masculinidade. O que, é, o que é que transparece meu? acho que você tem esse desejo incubado... <laughs> Em relação a mim, que eu saio do armário. Pra quê? O que você quer fazer comigo? Então é, então é, é ele que. né, ele, é, é esquisito Hã? esse negócio dele, então, para o seu lado. É, né? Eu acho que é o trabalho dele, porra. Ele deve receber pra isso, deve ser isso. Ele, eu, é, é, eu não tenho raiva dele, não tenho raiva de ninguém. Eu já fui as entrevistas com ele, agora recente. Fui com o Bruno Giovanni também, os que, os que são mais os críticos do, do capitão Chilson, do senador Chilson, né? Uhum. Era do capitão, agora passou pro senador. Vou fazer o quê, pô? Às vezes até brinco, assim, quando não falo, sinto falta. Quando não fala mal de mim. Quando não fala mal de mim, e eu, eu disse ao Bruno Giovanni, eu disse ao, ao Gustavo, eu disse, eu escuto vocês, juro. Eu escuto eu também, rádio, eu, eu escuto. escuto. Por quê? Porque me interessa a opinião de quem tem a visão crítica. Agora, quando é mentira, aí eu fico chateado. Quando você parte para mentira, aí eu fico puto. E aquele negócio do celular lá, que, eu, que o Gustavo... Abre o teu aí, vê se eu tenho pornografia não. <laughs> Abre o teu aí. Tu não recebe nadinha disso. Tem os grupos aqui que os caras... Não, eu quero saber o seguinte, você recebe ou não recebe algumas fotos pornô, alguns vídeos? Tem, tem, tem. Não, porque senão você vai ser canonizado agora. Um santo. Viu, Renata? <risos> <risos> é, porque se não... Não, recebo não. Você, porra, velho. Aí... Ele tá mentindo, velho. Mentindo aqui. Eu recebo de tonelada, meu irmão, ainda mais de senador. Mas tu foi postar um negócio... Aí eu é dei foi? um print, aí ficou no rolo de câmera como recebido. <laughs> aí tinha um povo lá fazendo as coisas, entendeu? <laughs> aí disseram, é minha, é dele, sei nem o que. Aí depois pô, que mas eu vi, O cara publica isso, né? O cara bota nudes. Eu apaguei, pô. Aí ele, mas ele não está dizendo, ele publicou, né? Eu não vi o rolo de câmera pequenininho. Se ela for lá embaixo, deram um zoom... E pegaram, pô. É um galado, então, Gustavo Negreira é galado. Aí depois, eu não sei se ele é galado não, mas, mas o, o fato é, pegaram, depois eu apaguei. Ah, não deu problema no meu casamento, minha mulher já entendeu, mostrei. Disse, ah, é, é, é normal, todo homem, tem... todo homem tem, tem isso. Se... Até os padres, os pastores devem ter nos, nos grupos. Eu não sei se é desse tipo. <laughs> Quando você falou aí, eu não sei se é desse tipo, pode ser de criança. <laughs> mas ali eram adultos. Que eu recebi eram adultos. Então, preste bem atenção. Você, mulher, que está assistindo, desconfie, viu, do seu namorado, do seu marido. Se não receber nada desse conteúdo, o negócio está sério. <laughs> ou ele está apto a ser um São Francisco, um, um, um Agostinho da vida, ou ele vai direto para o céu, vai ser arrebatado, viu. Vai dar nem tempo para ele morrer, vai ser logo para o céu. É que a, as pessoas também fazem uma imagem muito. Aí o senador tem que ser toda hora aquele homem de terno que, que não fala coisa, palavrão, que não, que pô, não recebe vou, nada de Votaram errado, então. Votaram Vo, é errado. Uma vez que o senhor, você, né, tava ah. lá no, com grafite, eu acho, né, que você postou uma foto lá com o cara. Fiz um vídeo. que é que tem você tá lá com o cara do grafite? Que, love. Quer dizer que nunca, não pode nem hora se divertir, não? É 100% toda hora. Você foi de grafite, pô. Por não é aqui, Natal? Então, pronto. Então, por que que fica com, com essa coisa? É uma perseguição, é pra, tudo para ganhar algum tipo de notoriedade em cima da figura do é, Não, do, do... cara, eu não sou unanimidade, Vitor, você não vai ser unanimidade, ninguém vai ser unanimidade. Nem Jesus, que foi o homem mais bondoso da Terra, mais certo, mais justo não foi. Quem imagine a gente, que é cheio de falhas. Agora, o que que acontece? Parece que o, o quem não gosta do mal, o que fala mal, parece que é mais ativo, né? Parece que faz é, é o ódio, ele, ele é mais presente do que a bondade. Então falar mal do Vitor, desejar mal a ele querer que ele não tenha sucesso, dizer que o programa dele é uma merda, dizer que, que a camisa é feia, quer dizer, você colocar... Não, pô, estou falando... Alguém vai falar, então. Ah, dizer que, tá, que tem a, a, a perna fina, dizer que está feio, dizer que o cabelo é isso, dizer que está calvo, dizer... você vai arranjar defeito, cara. Parece que isso é mais presente numa sociedade do que você querer fazer bondade, pô. Aí perde o tempo dele desejando mal as pessoas. Porra, faz o seguinte, pô, cada vez que tu desejar mal... Pega uma Bíblia e vai rezar por mim. Porque se eu der errado, tu tá fudido, meu irmão. Se eu der errado, se o capitão Inchício der errado, pra tu vai dar uma merda do caralho. Pronto. Começou logo aí. Por quê? Tá Porque eu sou representante seu, querendo ou não, meu irmão. Aceite, faltam cinco anos e seis meses ainda. Então reze todos os dias, capitão. Faço o melhor, faço o melhor, viu? Me fiscalize. Vá cobrar dentro do que eu realmente faço. Eu não consigo ver o que o senhor faz. Claro, o seu. Eleitor. Vá diretamente Vá na direto sua... no meu Instagram, vá no meu site, vá no portal Transparência, vá ver isso. Ah, não, porque eu só vejo televisão, só vejo rádio e tal. Realmente você não vai me ver, não. Porque, irmão, a não ser que você me autorize pipocar o dinheiro todo de vocês. Se você disse assim, capitão. O, o dinheiro é público, né? Mas se você disser assim, capitão, queime o dinheiro. Pode torrar o dinheiro aí. Pega o dinheiro aí que o senhor tem de cota parlamentar para divulgação de atividade parlamentar e pode queimar. Ela disse, pode? Pronto. Folga à vontade. Eu gasto todinho. Pois é. Depois não reclame. E aquele o projeto da, da, da escola, que foi excelente, né? Se fosse uma coisa ruim, teriam divulgado muito mais, né? E como é que está lá a, na... Não, bastava, bastava um policial se encantar com a criancinha. Bastava uma denúncia de um policial ter dado um cascudo no menino. Bastava um policial ter sacado uma arma dentro da escola para vir todo mundo dizer que, aquela, que aquele colégio não presta, que ia dar errado, que tudo. Não viu que um colégio que saiu de 30 alunos para 500, hoje matriculados, estudando, isso ninguém viu. Não viu que saiu de um indeb de 2,1, sei lá quanto, um IDEB baixíssimo, para 4,6. Isso foi um milagre em dois anos. Isso ninguém fala. Agora, para criticar, irmão, para falar mal, eu até disse já e várias vezes. Esse povo que estudou muito, que tem doutorado, que cita um monte de nome estranho, que eu nunca vi na vida, que fala umas palavras em inglês que a gente não sabe nem o que estão falando, vai pegar uma pá, uma vassoura e vai limpar um chão, vai fazer alguma coisa útil na terra, <laughs> para de pensar em tanta besteira e vai fazer alguma coisa realmente prática para as pessoas, porra. Porque você gasta muito uhum. tempo conversando no mundo das ideias e não faz nada. Fica só aqui, ó. Rapaz, é, vai dar pensar. certo. Daqui que ele vai botar a mão na massa... Passou o tempo. Steve, você agora é, me fala um pouco do, dos próximos meses, né? os próximos dias. Como é que você vê lá o desenrolar do seu trabalho lá no Ocidente? Dia, dia 26, às 2 horas da manhã, eu viajo para Brasília. Passo a madrugada toda dentro de um avião, vou para Guarulhos, chego em Brasília às 8h45, vou direto para o Ministério da Saúde me encontrar com Marcelo Queiroga. Estou indo junto com o professor Daniel, da UFRN, e com a professora Selma aqui do Instituto de, de, de Doenças Tropicais, liberar um recurso de 14 milhões aproximadamente, e depois falar sobre um hospital que a gente quer trazer a todo o custo para o nosso estado. Então, se não for dessa forma, não ocorre. Depois eu vou no FNDE para ver como é que está o projeto da Nova Escola Maria Ilka, um projeto que era inicialmente, já foi, penhorado, já foi empenhado, cinco, os 5 cinco milhões, mas esse valor vai subir porque entrou o par 4. par 4 é, é, é o recurso maior para a gente construir uma escola aqui, ali dentro da, da favela do Japão. E a gente vai provar e mostrar que a educação se faz quando se quer de verdade. Nem esses prédios que fizeram mulambo por aí não, cheio de goteira, que não pode pegar um ar-condicionado que queima as fiação. Tem uns prédios novos que fizeram aí no, no estado, que se ligar um ar-condicionado queima a fiação todinha. Mal feito. Porque ganharam no fio, né pai? Foram, tem que ganhar de alguma forma, né? Ou ganha no tijolo, no cimento, ou no fio, na ou, alguma forma tem que ganhar. <laughs> Algum jeito, né? Lá não vai ter isso não, viu? Erradíssimo pessoal. Foi lá o pessoal da equipe, fiscalizar, ver como é que vai ser a obra, disse, olha, que aqui vai ter, ó. Eu não entendo porra nenhuma, não, mas eu contrato alguém para ficar vendo. Tem que ter alguém ali que entenda. Tem que entenda. Ter um fiscal de obra para poder ver, senão tem desvio. Tem. Tem desvio e não vai ter. Então também. Tem essa agenda aí bem. bem tem em Brasília, né? Eu fico dividido, eu passo mais tempo em Natal. Eu moro dias, né? eu moro no Rio Grande do Norte. Eu vou muito no interior, amanhã eu tô em Vera Cruz. Não vou dizer o que eu vou fazer, mas vou em Vera Cruz. Não é ação política, não é ação, é uma ação minha particular, coisa minha que eu faço e ninguém precisa ficar sabendo. Só quem sabe é quando eu vou lá fazer, as pessoas que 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 daquela cidade. Então é, eu fico dividido entre Rio Grande do Norte, mais tempo aqui porque eu fui eleito por vocês, eu tenho que dar atenção a vocês, é onde eu fiscalizo o dinheiro que eu mando também, que é a parte. E a parte de Brasília é a parte legislativa, é a parte do Ministério, então não requer. Então, quando as coisas voltarem ao normal, eu equilibro isso. Uhum. Um, um, um tempo lá e um tempo aqui, fico equilibrando. Mas agora, nesse momento de pandemia, é melhor até aqui, porque já destinou recursos demais para esse Estado e pouca gente está... Os prefeitos, infelizmente, não têm a prática organizacional não tem prática de transparência, não tem prática de planejamento, não tem prática. Capitão, o senhor critica todo mundo? Não, que tem prefeito que já prestou conta. Cadê uhum. aquela relação dos prestadores de conta? tá aí, tá? Que tu imprimiu hoje de manhã. espera aí que eu vou. Tem eu... prefeito que já realmente presta conta. Tem. Chega junto. Eu vou pegar uma relação agora das prefeituras, que, das instituições e prefeituras. Me dá aí. Das instituições e prefeituras que prestaram contas, porque eu não sou injusto, não. Os que não prestam, eu digo mesmo. E os que prestam, eu tenho que dizer também. Eu vou publicar hoje, acho que já foi publicado na, na rede do senador Chilson, a, a, o os municípios que receberam, quanto receberam e para que receberam emendas desse ano, de 2020, 2021. Então, é só você ficar lá olhando para a tela, dura três ou quatro minutos de vídeo, aí você fica olhando, é quando passar o seu município, você segura, ou você printa. Dá um print. É, e vê. Só isso, gente. Agora, nem isso você que quer fazer, é porra. O eleitor tem que. Sabe nem quem votou na última eleição, às vezes? Não sabe nem. Olha aí como as coisas têm que ser. A fonte, orçamento do gabinete, t t t t t, do senador Stilson, cidadania, Aria Branca, prestou conta de custeio de 50 mil reais para obras sociais, por Dom Bosco, cidadania. Vou contando aqui. Gente, Bento Fernandes, a Sul, a pai de Açu também prestou conta de 50 mil. Bento Fernandes, é uma galera, viu de gente. Bom Jesus, Casa da Boa Ação também. A maioria é cidadania. Ó. Os valores que tem, 50, 150 mil, ó. Atenção especializada na saúde, município de Cruzeta. Isso foi especial. O de Cruzeta foi espetacular. Até postei no meu, no, meu, no meu Instagram. Caraúbas também prestou atenção básica, 250 mil. Comprou uma UTI A ah, Curras Novos, a Casa da Irmã Nanilha, como eu já disse. 50 mil com mais 50 mil, emenda de 2020, prestaram conta, compras de equipamentos e custeio. É, Ipanguaçu, Fernando Pedrosa... Então, então, os municípios estão... Mossoró, Apai... Tá aqui, gente. Tá aqui, eu vou postar isso aqui tudinho. Aqui, eu não sou injusto, não. Então, mais Agora, tarde tá lá, no Instagram do senador Stinson. Não, mais tarde, acho que já tá dentro lá do, do, do senador. Confere aí, você já tá na página do senador... A, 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 a destinação dos recursos 2021. Pela ordem alfabética, tem lá. Os 67 municípios que não receberam ainda os valores. Tem lá, pela ordem. Vai vai passando um em um. Um em um. um, em um. Mas nem isso o cara quer ver, pô. É, o eleitor tem que ser mais presente, mais fiscalizador. É a função também do eleitor, né? Não, não, ele acha que é só votar. Pedir dentadura também no, no, na época da eleição, não, Pedir gás, gasolina. Pois é. Agora, agora você sabe por que as coisas não chegam para ele? É muito fácil cobrar do senador Chives. É muito fácil porque eu estou presente. Eu estou aqui falando com você. É porque eu estou aqui atrás. Então é fácil cobrar de mim. Agora, por que, que você não levanta a sua bundinha e vai lá na prefeitura querer saber do prefeito, do secretário? Cadê as coisas? Pelo menos é do capitão Chives que dá muita transparência. Transparência é essa que você nunca viu na vida. Todo político diz que manda emenda para o Rio Grande do Norte. Manda recurso para a prefeitura tal, prefeitura tal. E por lá cai no buraco negro que ninguém vê. Não vê o recurso se traduzir em alguma coisa. Quando outra? eu digo aqui, vamos lá. Olha só. A maioria aqui que prestou conta é de cidadania. Cidadania é quem recebe salar, é, recursos pelo Ministério da Cidadania que a gente manda emenda. Ó, vou dizer aqui, a, o Varela Santiago, Hospital Varela Santiago, em Natal. Atenção especializada, saúde, recebeu um milhão de reais. Amigo, foi, foi oito livros de nota fiscal. Oito livros, assim, um livrão, assim, de nota fiscal, os caras imprimiram para mim. Eu comecei a ver o primeiro, e fui lá para o último, né? Aí eu disse: não, velho, não tem condições de os caras tá me sacaneando, não. Mas eu vou ver aqui com cuidado. Aí todo. Eu ia lá, folheava, via, foto, as coisas. Aí eu disse: olha, não prova muita coisa, não. Aí diz, por isso que a gente fez os vídeos das coisas. Escolha aí qualquer nota fiscal? Aí eu escolhi uma nota fiscal. Pelo número, eles abriram lá uma câmera, uma, uma pasta, e estava lá o produto comprado, filmado. Como é que eu não mando recurso para um negócio desse, pô? A pessoa diz: ah, não, não sei nem que. Como é que eu não mando para alguém, como o prefeito de Cruzeta, fez uma transparência espetacular. Trouxe para mim a relação das pessoas que fizeram os exames no aparelho que ele comprou: com carteira nacional de saúde, com tudo, com CPF, com tudo. Ele não trouxe um nome qualquer, não. Não foi Vito, não. Foi Vito, Carteira Nacional de Saúde, número tal, CPF, número tal, fez exame de tal coisa em tal máquina. Eu vou dizer que não vou mandar recurso para um cara desse, pô? Agora, o restante que não, que não, que não receber, já sabe. É porque está sonegando a informação. Isso aí. A última pergunta aqui. Música para meditação, nome da pessoa, da, da página. Pergunta ao senador se o governo do estado pode enviar dinheiro para empresas... E ter créditos e ir descontando a maneira que fizer pedidos, checando alguns gastos públicos listados e tenham visto empresas com saldo de milhões e enviando pedidos com valores pequenos. Esta prática não facilita o descaminho de dinheiro público, amigo. Eu precisaria entender bem, é, eu... Eu precisaria entender bem o que o senhor está querendo falar, eu também mas... não. Entendi, não. Eu precisaria entender para poder falar alguma coisa. Enviar dinheiro, o governo do Estado pode enviar dinheiro para empresas e ter créditos e descontando a maneira que fizer pedidos. Hum, ele, acho que eu entendi, eu acho que eu entendi, eu acho que eu entendi. Eu acho que eu entendi o que é, ele, ele vai dizer, acho que são fornecedores, é isso? E você manda o recurso para aquelas empresas e vai criando um crédito, tipo descontando daquele recurso que vai mandando? É. Eu não sei, eu acho que eu entendi. Eu Checando entendi. alguns gastos públicos de estados e tenho visto empresas com saldos de milhões e enviando os pedidos com valores pequenos. Esta prática não facilita o descaminho de dinheiro público? É. Um Complicado. Olha, eu, eu, vou, eu vou dizer para você que os contratos, pelo menos o que eu vejo hoje de empresas, ainda mais quando é de perecíveis de alimentação, quando é de prestação de serviço que tem com os governos estaduais, federais e municipais. Se eu, disse, eu não vou mentir para você, Victor, que deve ser um maior foco de corrupção. Então não faz muito tempo que existia uma uma, uma, uma denúncia. Não sei que fim levou essa denúncia de uma empresa que de luz, que fornecia luz, eu, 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 iluminação aqui em Natal. Não, não faz muito tempo não. Ah, não faz muito tempo também que a gente viu dentro do governo do estado em um, um pouco tempo. Uma prática de, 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 de. E olha que a gente errou, eu digo isso, agora eu assumo o erro. Mas eu, eu não me lembro, eu não votei na MP960, que liberava as licitações em momento de pandemia para dar urgência. Aquilo ali eu disse, velho, vai ser um festival. Porque você vai começar a comprar de uma forma sem ter transparência. A 866 já é falha, que é a lei de, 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 de licitações. E agora que vai virar Bangu mesmo. Então, viu, viu estados aí comprando é, é, testes, empresas de brinquedo, viu estados comprando exames com empresa de, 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 de vendendo pipoca? Viu é, é, contratação de leitos que não era para ser contratado. quer dizer, virou um festival. Virou um festival de corrupção. Então, isso que deveria a CPI estar tá, pelo menos buscando entender e fiscalizar também, investigar. Por quê? porque não foi pouco dinheiro não viu velho se é, é só para o estado do Rio Grande do Norte veio uma pancada de dinheiro não vou nem dizer o valor mas veio muito dinheiro para ser aplicado uma porcentagem na saúde e uma outra de forma livre então foi um auxílio foi uma, uma, uma naquele momento foi uma emergência através do, do, do Congresso e sancionada o, o, o pelo presidente da República autorizada ali pelos ministérios da Economia e que querendo ou não deu ajuda ao estado, a todos os estados brasileiros. Então dizer que muitas vezes o governo não agiu, o governo federal não agiu é ingratidão, é ingratidão. Agiu, dizer que o Senado não fez nada é uma ingratidão. Agiu sim, o auxílio emergencial que você recebeu foi partido do Congresso, partido do Senado. E os partido do Congresso e depois sancionada pelo presidente e assim chegou até seu queria bolso. Que fosse menor, né? <laughs> Inicialmente? Não, desde o início. Ele queria que fosse. Desde final. o início, mas aí logo na, na, na primeira versão que ficou em 600 foi o Rodrigo Maia que botou o pé no freio lá e botou 600. Ia ser 250 desde o início, né? Então ele jogou para cima, 200, do 600, depois 1.200, e o Senado é, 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 chancelou, é, votou da mesma forma e passou. E na segunda rodada é que veio mais baixo, por quê? Porque não tinha mais recurso, né? Assim dizia o ministro da. Da economia. Isso aí, senador Stevenson. Para encerrar aqui, o, o Marco Trigueiro. O gordo. Do, parece bem da grande família, não Peixe parece? boi com papeira, parece. <laughs> do Notícia do no Face. Disse que você era muito resenheiro. Aonde? Resenheiro, que você era um cara engraçado, que você fazia as imitações. Tem isso também, Stevenson? Esse esse, celular, esse... Esse seu lado. Não. Você imita quem? Não, não imito ninguém. É. Não. Mas eu, de tanto ouvir alguns senadores, aí eu vou imitando a voz, né? No ah. caso de Randolfo. Eu vou imitando a voz porque é quase natural a gente ficar ouvindo muito. Sim, sim. E às vezes eu me pego imitando eles conversando com eles. Sim, sim. sim. Você não acabou de imitar Romário? Sim, é, isso aí. Então Romário não é, é muito difícil de falar, né, peixe? Então, então é fácil, é fácil. Até ver a postura, que tem muitas caricaturas ali dentro do cenário. É. Se você for ver, colo, colo parece um boneco de cera, né, meu irmão? Aquele jeito dele aqui, durão. Aquele jeito, o cabelo sempre. Ele pra se virar, ele, ele é não ligado. vira o pescoço, ele vira o corpo todo, né? Então, é então um tem boneca. isso. É, tem isso. Eu sei imitar você, viu, Stinson? Acho, acho que eu sei imitar você. Como é que é? É. É, eu sou. Eu sou um grande senador, cara. Ah, oh, não. Tá oh. ruim a Eu achei que você fosse imitar, sabe como? Se você eu... fizer merda, vai cair na lei seca, meu irmão. Não. Tá fudido. É porque, é porque as coisas minhas, se você for me imitar, se você for me imitar, eu vou dizer qual é a minha característica. Minha característica é essa oscilação rápida de, de emoção. Ah. Então, se você fala alguma coisa que eu não gosto, eu explodo logo. Ah então eu vou treinar mais então né? isso se, se você parar para ver alguma coisa minha se você falar algo que eu não simpatize ou que eu acho que é errado sem se me, me chamar de defender. mentiroso vai se lascar não, odeio de... mentira não eu quebro na porrada de mim eu quebro você de porrada pronto quebro você de porrada <laughs> Ah, vai ter que ter cicatriz aqui, pelo menos agora essa esse de lixo aqui na cara igual o Thanos. Ó. Eu vou eu vou treinar, viu? Você tem que dormir com a cara assim, <laughs> para ficar com essa com essa cicatriz todinha aqui, ó. Tu lembra da música que fizeram, Tua, Stevie Tenente Stevenson. Não, não foi o pessoal, <laughs> não foi o pessoal Neto, o Neto. Thiago Dionísio, aquele pessoal tem que aprender. Ah, um porque muito tirasse. o pessoal gostava, né, de fazer meme comigo na Lei Seca. Eu teve várias músicas e você me imitando, eu lembro que no Teatro Riachuelo eu fui chamado para uma, uma peça daquele gordinho do Samu Kando, Samu. Chaene? Acho que é Chaene o nome dele. Um gordinho bem feio. Ih, rapaz, nossa. Que é bem, da Samu, cara. trabalha na Samu. Que a mulher dá grito nele que são uma porra. a mulher que manda na casa é a mulher, sabe? Aí ele me chamou. Aí ele, porra, deve ter chamado, eu sei sei quê. Aí lá para a entrou um cara. Com a camisa branca, da lei seca, tudinho, me imitando <laughs> Irmão, nunca ri tanto na minha vida, que os caras colocaram um cara com um ombro desse tamanho, e uma perna bem fininha, preta, calça preta, tudo escuro, e a camisa branca, ficou quase sem perna, né? <laughs> um sorvete, um corneta. <laughs> ah, mas aí é se você praticar um pouquinho essa parte de... mais pratique de... sabe o que? Eu vou treinar, vou treinar. Mas pratique sabe o que do Capitão X? Pratique a sinceridade, pratique a verdade que não querer nada que não seja seu. Acho que, que se as pessoas praticassem isso no seu dia a dia, não pratique ser esperto mais do que, do, do, do que você acha que tem que ser mais do que as pessoas. A esperteza não é passar ninguém para trás. A esperteza é você, sim, fazer algo bom, fazer algo certo, fazer algo para as pessoas, fazer algo até para você, sem que ofenda ninguém, sem que passe ninguém para trás. sem que... Porque o brasileiro aprende desde cedo, Vitor, que se ele não for esperto, não tiver jeitinho, se ele não der uma pernada no outro, ele fica para trás. Frente, né? É por isso que a gente vive no país mais corrupto do planeta. Eu posso dizer isso: o país mais corrupto do planeta hoje é o Brasil, porque acabou com o Lava Jato, acabou liberou os presos, tá essa bagunça toda, ninguém levou cadeia mais, está tá todo mundo tá todo mundo livre. Acho que nem a Itália tem uma bagunça como essa na operação mãos limpas como teve na década de 90. Tá ridículo no nosso país, ridículo no nosso país, ridículo mesmo. Aí o amigo lá que defende o Bolsonaro tem contribuição? Tem, irmão. O Congresso tem contribuição também? Tem. Votei contra o pacote anticrime, votei contra o pacote que amordaçava procuradores e promotores. Votei. Votei contra tudo isso. Por quê? Porque eu não concordo que se disfarça algo que a gente tentou construir. Porque se a gente pensar em esperança das pessoas, por mais que você que está me assistindo, ah, que é o Brasil limpo, que é um país sem corrupção, que é tudo mesmo que você erre, que você faça tudo, mas é o que você quer eu acredito que a população é o que é pelo reflexo dos exemplos que ela tem. Se ela tem exemplos que estão se dando bem, roubando, não ela sendo preso? Se também, né? Por que, que eu não vou fazer? Não vou me dar bem também, hein, papai. Eu quero andar de lancha lá no, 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 no Parracho de Pirangia. É, é. Eu quero lavar pé com uísque 12 anos. <laughs> eu quero andar de carro importado, porra. Eu quero curtir, eu quero ser alguém, eu quero estar tá lá no meio das gatas. Então esses prazeres, já que você quer me imitar, são esses prazeres eu quero que você... Imitar fisicamente, sim, <laughs> ah, Fisicamente, né? mas dá, dá pra você treinar. Caráter é treinamento. É. Caráter. É, mas não sou é mal caráter, não, vocês? É não, pô. Não tô dizendo isso, não. Porra. Mas eu tô dizendo pra pessoa que tá me assistindo. Sim, sim, caráter mesmo. é um treinamento diário. É um treinamento diário. Porque você vai cair em tentação toda hora. Toda hora você vai ser testado, velho. Você sabe o que eu tô falando já que você declarou que o seu coração é de Renata, mas toda hora está é. lá sendo bombardeado, é mulher enchendo perguntinhas, não sei nem o quê. Ah, eu vivo num ambiente hoje que é o Senado Federal, que dinheiro transborda, meu irmão, que tem chance de mudar a vida da pessoa em um ano, que dá para sair milionário, que dá para ajeitar a vida e dizer tchau, política, eu não quero mais nunca isso. A custo de quê? A, qual é o custo disso? Porque é muito simples, pô. Só com o gabinete eu já estava milionário. Só com gabinete, se eu tivesse a prática do, do, do Flávio Bolsonaro. Ah, porque eu, devo, eu devolvi mais de 5 milhões até agora. Só do gabinete. Se eu ficasse tomando gasolina, como os outros parlamentares tomam, eu já estava rico também. Tomando gasolina, porque eu nunca vi gastar gasolina, viu, esse povo? Agora vai lá ver quanto eu gasto de gasolina de vocês. Vai lá ver quanto eu gasto. De qualquer coisinha de vocês. Eu gasto toda a passagem aérea, que também não sou um otário, né? Não vou botar do meu bolso. Mas eu pesquiso, mando pesquisar todinho. Pesquisa aí o mais barato, compra antecipada, Entendeu? Sei. Mas é isso, pratica isso aí. Você, todo mundo, eu tenho que praticar também, que eu não sou perfeito. Todo dia quando eu boto meus pés no chão, eu vou dizer, ó, não posso errar. Tenho que fazer melhor que ontem. Eu tenho que me esforçar para ser melhor. Vai dizer que eu não caio em tentação, que eu não sou tentado? Olha, Jesus foi, Jesus foi, porra, no deserto. Imagine tu que é um bunda mole, eu que sou um bunda mole, toda hora tentado numa sociedade consumista como a nossa, em que você é o que tem e aparenta ter. Não é o que tem, não, é o que aparenta ter. É, é o que aparenta ter, é verdade. É isso aí, muito obrigado, Valeu. senador. Capitão Stevenson Valentim, nosso representante do Rio Grande do Norte aqui no Senado, um dos representantes, né? É, são três no Senado. E que está fazendo aí um. Um trabalho muito bom. Queria agradecer pela participação. Boa sorte lá. E qualquer coisa, só falar, viu, Stevenson? Tomou uma gela aqui. Tomei. Mas um golinho só, <laughs> viu, velho? Tô tonto, não. Valeu, Stevenson. Um abração. Fique com Deus. Deixa eu mostrar aí pra chamar. Aqui Pô, é Premium Express. Sigam aqui, ó. Premium Express. Conveniência. Tá vendo? Plen, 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 Premium. Premium Express. Quem, quem mostra a marca sou eu. Rapaz, vamos estar tá dormindo mesmo. Sigam, Capitão Stevenson. <laughs> no meu Instagram. Valeu, se, galera. Se, é, se seguir o Capitão X, segue eu. Eu. Se seguir o senador, segue o político. Terno e gravata e bota. Valeu. Valeu. Tchau, tchau, gente. Valeu, Vitor. Valeu, valeu. valeu.